Alô, alô, testando o som, som. Som tá bom. Televisão também está a postos. Então, inicialmente, dar um bom dia a todos, desejar que na manhã de hoje tenhamos um trabalho que diz respeito à saúde pública e, como presidente da Comissão de Saúde desta Casa Legislativa e, por solicitação também da Vigilância Sanitária do nosso município, em especial ao nosso colega veterinário Carlos Flávio Barbosa da Silva, a nossa Comissão de Saúde propôs e aprovada a audiência pública. Então, dizer que o presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da Comissão Permanente de Saúde e Meio Ambiente, convida os cidadãos e entidades representativas para participarem da audiência pública com a finalidade de tratar sobre a fraude no leite, impostos sobre saúde, economia e o social, com a presença do Dr. Mauro Lúcio da Cunha, a ser realizada no dia 19 de agosto, 9 horas, no plenário da Câmara Municipal de Vereadores Santa Maria. Santa Maria, 12 de agosto de 2016. E assina o nosso presidente desta Casa Legislativa, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Também dizer que convidamos para essa audiência o Ministério Público, Vigilância Saúde, Secretaria de Saúde, Secretaria de Meio Ambiente, Assembleia Legislativa, Comissão de Saúde, Conselho Regional de Medicina Veterinária, a Universidade, através da Tecnologia de Alimentos, NESAF, Setor Bovino Leite, Colégio Agrícola, MAPA, SEAP, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Rural, Sindicatos Rurais, AM Centro, Câmaras de Vereadores, 4ª Coordenadoria Regional de Saúde, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Secretaria de Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul, Secretaria de Desenvolvimento Rural. E também os presidentes e as Câmaras de Vereadores que abrange a região central do Rio Grande do Sul. Então, a nossa metodologia no dia de hoje, eu vou apresentar o veterinário Carlos Flávio, formado em 1989 pela nossa Universidade Federal Santa Maria, chefe da unidade local de execução do Instituto de Defesa Agropecuária do Mato Grosso em 1989, 1993 assume como veterinário no município de Santa Maria, sendo o nosso primeiro veterinário concursado no município. De 94 a 2000, coordenou o Serviço de Inspeção Municipal, o SIM, um dos três profissionais que criou a legislação e a vigilância em saúde de Santa Maria, atuando na implantação e implementação. Em 1997 a 2002, foi coordenador da Vigilância Sanitária de Alimentos do município. Em 1997, gerente do Programa de Controle Zoonose pelo Ministério da Saúde. 2009 até atualmente, chefe do Setor de Vigilância Ambiental em Saúde, e também dizer que em 2013 atuou como consultor ad hoc do Ministério da Saúde na implantação da Política Nacional de Controle de Zoonose. Então, de imediato, eu vou deixar que ele faça a composição da mesa e também vou estar presente, mas ele, até mesmo pelo conhecimento e pela sua qualificação, vai coordenar esta audiência pública. Então, Carlos Flávio, a partir desse momento, muito nos honra a tua presença nesse parlamento, assim como todas as pessoas que estão nas nossas galerias para esse debate tão importante sobre a saúde no nosso estado e, por que não dizer, do Brasil. E fico feliz também de ter encontrado no meio aqui muitos alunos ou ex-alunos da nossa universidade que hoje
tão bem representam a nossa profissão como médico veterinário. E também alguns professores, né, dizendo que nós já estamos na saída e temos absoluta certeza que muitos jovens darão continuidade ao trabalho que a gente sempre defendeu, que é a saúde pública. Bom dia. Muito obrigado pela presença dos senhores nesta casa. Queríamos agradecer, na pessoa do vereador Manuel Teles Badic, a receptividade ao acolher o nosso pedido e solicitação, levando a Comissão de Saúde e Meio Ambiente desta casa, trazendo um tema de grande relevância. Até onde sabemos, depois o doutor Mauro Rockenbach vai fazer a sua explanação, há 3 anos e 3 meses foi deflagrado essas operações no Estado do Rio Grande do Sul, com grande repercussão, principalmente tratando de um produto de importância fundamental para a vida na sociedade em todos os seus aspectos. Então, para constituirmos esta mesa, convidamos o representante do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o senhor, o doutor Osni Prince Lopes, por favor, a sua presença aqui, doutor Fernando Griff, da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Irrigação do Rio Grande do Sul, doutor Alexandre Caetano, da Defesa Sanitária Animal do município de Santa Maria, doutor José Pedro Soares Pedro Martins, representante do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Rio Grande do Sul, a doutora Ana Paula Serigui, representando a Secretaria de Município da Saúde, doutora Cláudia Senezer, representando a OAB Seccional Santa Maria, doutora Márcia Neri, representando a 4ª Coordenadoria Regional de Saúde, a regional aqui na nossa grande Santa Maria, o senhor Célio, representante dos Sindicatos Trabalhadores Rurais de Santa Maria. Nós queremos, de certa maneira, explicar um pouco da dinâmica. Após a abertura do evento, com algumas pequenas provocações, nós gostaríamos de passar a palavra ao senhor doutor Mauro, que gostaríamos que viesse compor conosco, né, esta mesa, trazer esse conhecimento que tem sido desenvolvido ao longo do tempo. Por favor, contamos com a sua presença aqui. O doutor Mauro terá uma explanação em torno de 30 minutos. Depois nós pediremos que cada membro da mesa possa fazer a sua manifestação entre 3 e 5 minutos. E após, então, nós passaremos ao doutor Mauro, ao público, tendo direito a perguntas, 2 minutos, 2 minutos para perguntas, e pediremos a quem for dirigido a pergunta que também possa fazer essas explanações, possam conduzir as suas respostas também num tempo máximo de 2 minutos, garantindo a todos a possibilidade de trazer as suas indagações e as suas contribuições nesse espaço. Eu quero, então, dizer que a motivação deste evento é justamente a preocupação de que, com um produto desta natureza, do leite, um produto do alto valor biológico, de importância fundamental no desenvolvimento da sociedade humana, que envolve todos os elos do processo produtivo, que envolve os campos da saúde, da economia, da segurança, do meio ambiente, da cultura, do ensino. Então, temos aqui a figura dos produtores. Milhares de famílias dependem da atividade para sua sustentabilidade, geração de emprego e renda. São impostos altos custos de produção, exigências e controles sanitários, e em casos desta natureza, quais os riscos que ficam expostos estes? A indústria, em nosso país, culturalmente, o primeiro olhar sobre algo ou alguém geralmente é negativo. Existem empresas de diferentes portes, grande, médio e pequeno, algumas com quase 100 anos na atividade. Quais os riscos e prejuízos a que estão sujeitas? Foram adotadas ou aperfeiçoadas medidas de controle de qualidade? Sistemas de gestão dos processos produtivos existiam ou foram implantados após os eventos? O que mudou? Associações, sindicatos, institutos
Qual tem sido a atuação destes organismos na defesa de seus integrantes? Que propostas executaram a partir do desencadeamento desses eventos? Universidades, faculdades, institutos de formação e pesquisa têm um papel de importância fundamental por meio do desenvolvimento científico e tecnológico no auxílio da minimização e eliminação de fraudes, ampliando os mecanismos de proteção dos produtores, da indústria e da sociedade. Estão preparados para esse desafio? O Estado, órgãos reguladores, controladores e fiscalizadores de agricultura, saúde, meio ambiente e segurança pública, o próprio Conselho, uma autarquia federal, os métodos de trabalho são suficientes, eficientes, seguros? O que mudou a partir da deflagração das operações? Reavaliação da inspeção periódica? Avaliação da possibilidade da inclusão de uma terceirização na inspeção? Lembrando que inspeção é atributo profissional, fiscalização é atributo do Estado. Fiscais da inspeção e responsáveis técnicos foram ou serão indiciados? Caso não, por que não foram? Até quando servidores públicos ficarão sob o guarda-chuva do Estado? Responsabilidade, sim. Culpa será verificada ao longo do processo. Foram constituídos grupos de trabalho envolvendo diversos órgãos das três esferas de governo para atuarem de forma permanente no combate a este evento, a figura que tomou dimensão do leite compensado, combate a abigeato, abate clandestino e tantos outros que se impregnaram na cultura. E a sociedade? Falta de esclarecimento e elucidações da parte de órgãos oficiais, ficando vulnerabilizada à medida que não dispõe de informações confiáveis, levando a milhares de famílias a dispensar o produto de suas mesas. Qual o seu papel? Passivo ou ativo? Feitas essas provocações, eu gostaria de passar a palavra, deixando o senhor para depois, na sua explanação, né, começar com a doutora Márcia Neri, representando aqui, né, sempre dando a honra às mulheres. Bom dia, eu sou Márcia Neri, sou da 4ª Coordenadoria Regional de Saúde, sou da parte da Vigilância Sanitária em Alimentos e também faço inspeção da hemoterapia. Até nem sabia que eu ia fazer parte da mesa, mas me sinto honrada porque é um tema muito importante, é um tema assim, ó, que o leite é uma prioridade, como diz o Carlos Flávio antes. O recém-nascido ou todo ser humano precisa de leite, né, para sua existência. Então, com essa parte que tem acontecido tantos problemas na fraude do leite, eu quero enfatizar que assim, ó, o trabalho tem que ser em conjunto, apesar que nós, da Vigilância Sanitária, a gente não faz a parte da produção lá onde fazem, onde tira o leite, onde processa o leite, a gente já entra quando o leite está preparado, embalado dentro do mercado. Então, o nosso trabalho da Vigilância Sanitária, junto com os fiscais municipais, porque a 4ª Coordenadoria dá o assessoramento e faz a alta complexidade. Quem faz mercado, que o produto está pronto ao consumidor, é o município, é a Vigilância Sanitária Municipal. E a gente repassa essas informações quando a gente recebe do leite que teve problema daquele lote ou daquela marca, para ser retirado imediatamente do mercado. A gente tenta cobrar da fiscalização para que faça esse trabalho, para não correr risco ao consumidor. Então, eu acho que o trabalho é em conjunto, a gente tenta fazer o máximo possível, às vezes, quando a gente chegou no mercado, já não possui mais o produto, mas a gente tenta alertar o consumidor através de palestras, que ele fique atento às notícias, que ele analise rótulo, analise data de validade, analise e esteja por dentro daquilo que deve ser retirado do mercado, porque ele também é um fiscal, que não pode ficar somente a Vigilância Sanitária, que é uma equipe pequena, e às vezes não consegue fazer toda a sua parte. Então, a gente está aqui, né, tentando debater e achar uma saída para esse problema tão grave. Obrigada mais uma vez. Já.
Bom dia a todos. A OAB se sente honrada em participar dessa audiência pública. Nós estamos iniciando com uma comissão de direito ambiental e que se relaciona diretamente a essa questão aqui na subseção de Santa Maria. O meu nome é Cláudia Cesne e eu presido essa comissão. O nosso objetivo em participar e nos integrarmos à comunidade com relação a essas questões ambientais diretamente relacionadas à questão do leite também, é que a OAB sempre buscou estar ao lado de toda a população nas suas, em todas as suas dificuldades, tentando agir em conjunto com as lideranças e com os governos, a fim de que possamos alcançar uma integridade nesse produto, que esse produto seja de fácil consumo e que nós não tenhamos mais esses prejuízos à saúde. Então, um dos questionamentos que a OAB traz é justamente: será que a questão da intolerância à lactose, tão presente hoje, não pode ter surgido deste leite que está impróprio para o consumo? Não só agora, e não é uma questão puramente médica. Não existe um estudo ainda que comprove, nem que sim, nem que não, essa questão. Então, nós deixamos este questionamento para as pessoas mais qualificadas do que nós a tratarem do assunto. Ana Paula Serig, Secretaria do Município da Saúde. Então, bom dia a todos. Venho em nome da Secretária de Saúde, a doutora Vânia, dar umas boas-vindas, desejar um bom evento. Falar da importância e da relevância do tema. Quando o colega Carlos Flávio fala que as primeiras notícias de fraude começaram há mais de 3 anos e a gente ainda, infelizmente, continua tendo, é porque realmente a urgência de que a gente possa tratar da melhor forma esse assunto, de que da maneira que está sendo feita a gente não está tendo o efeito necessário. Enquanto trabalhadora de saúde, eu sou nutricionista, e aí a relevância maior, né, de a gente saber que faz parte, é um produto que faz parte do diário, do nosso hábito alimentar, ou pelo menos da maioria das pessoas, sobretudo das crianças. Então, quando a gente fala do consumo, da importância do consumo de um alimento, que é fundamental, volto, sobretudo ao público infantil, crianças até 5 anos, e aí às vezes as pessoas perguntam, sim, mas eu posso confiar? Né? Da mesma forma como pergunto de todos os outros produtos. Então, assim, ó, o quanto isso é importante, relevante, e que a gente possa estar achando alternativas em parcerias e a importância de todos os parceiros que aqui estão hoje para que a gente possa estar discutindo, porque sozinho ninguém faz nada. Nós precisamos de várias mãos para que a gente possa estar tratando deste assunto. Conversando também com a colega superintendente da Vigilância, a senhora Lenir, que está aqui, a Secretaria de Saúde está pensando já, articulando para que a gente possa também fazer um evento, sobretudo educativo, que a gente entende também que isso perpassa por processos de capacitações, de reconhecimento de que a gente precisa, se não está sendo feito, como deve ser feito, como as coisas devem proceder. Então, a gente pensando nesse assunto, que bom que a gente está aqui, né, e que não seja só algo pontual, e que a gente possa sair daqui com algo que a gente possa estar vislumbrando, que esse nosso processo, esse seja só um pontapé inicial para que a gente possa estar lidando com o assunto. Muito obrigada. Passamos a palavra ao representante do Ministério da Agricultura, o Dr. Osni. Muito bom dia a todas e a todos. Primeiramente, parabenizar o Carlos Flávio e o vereador Manuel Bajic pelo evento, agradecermos o convite e dizermos que, infelizmente, por motivo de força maior, a doutora Ana Stepan, chefe do nosso departamento de fiscalização da DDA, do Ministério da Agricultura, não pôde aqui estar presente, e principalmente porque ela
a importância da participação dela, de que ela teve um papel muito importante no, na fiscalização do chamado leite compensado, e, além disso, ela trabalha muito fortemente no Paz Leite. Então, são duas situações que dizem muito respeito à atividade de hoje. Sem mais delongas, mais uma vez, bom dia, obrigado a todos e estamos aqui. Passamos a palavra ao representante do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, senhor Célio Silva. Bom dia, Carlos Flávio, bom dia, Manuel Badi, que em seu nome quero saudar a todos os componentes da mesa, já mencionados no protocolo, a todos os agricultores, estudantes, professores que estão aqui nessa plenária hoje prestigiando este grande evento. Nós, agricultores, cada vez mais nós estamos mais nos qualificando da porteira para dentro, tendo vacas com maior genética e produzindo cada vez mais leite para que chegue à nossa população santamariense e do Rio Grande do Sul um produto de mais qualidade. Enquanto da porteira para fora outras pessoas, infelizmente, acabam adulterando, que para mim é um dos produtos mais preciosos, é o leite, e onde pode trazer graves consequências, principalmente para as crianças e as pessoas mais idosas. E nós do sindicato, o que a gente pensa? Estamos trabalhando para isso, que essas pessoas que estão fazendo isso, que elas sejam enquadradas, para mim, mais severamente, com uma lei mais rígida e mais dura, que possa ser considerado até como um crime hediondo ou até uma prisão perpétua. Porque é o jeito que estão fazendo e atinge também lá a nós produtores. Porque quando dá um problema no leite, muitas vezes, muitos produtores deixam de entregar o seu produto e é um prejuízo no bolso também dos agricultores. Então, nós queremos, junto com todas as entidades, que possamos fazer uma fiscalização mais rígida que o que já aconteceu, que não aconteça mais. Obrigado a todos e a todas. Agradecemos. Passamos agora ao Dr. Fernando Greff, representante da Secretaria de Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul. Bom dia a todos. Agradecer em nome da Secretaria de Agricultura o convite para a audiência pública. É importante fazer essa aproximação. E até no, como o nosso lado é muito trabalhar com a legislação e a fiscalização, eu não vou adiantar muito, senão o senhor doutor Mauro vai, nós vamos começar a nos repetir. Mas a questão específica da fraude do leite, agora não vi quem é que falou disso ser um impacto negativo. Eu só queria, isso é uma questão de ponto de vista. Alguém aqui acredita que nos outros estados não exista fraude do leite? Alguém aqui acha que em todos os países do mundo não existe fraude no leite, na carne, no embutido, em qualquer coisa? Então, acho que se a questão é consumo ou segurança alimentar, eu prefiro consumir alimentos num estado que tem fiscalização e detecta essas fraudes. Não num estado que está em silêncio total, que eu não sei o que tem, ou que vende coalhado como iogurte, por exemplo, que é o mais simples, não é nem fraude. Porque ele não botou água, não botou todos os produtos que foram elencados. Então, acho que o ponto inicial é a gente ter essa compreensão. O que é feito hoje é exatamente o que o presidente do sindicato falou aqui. É mais fiscalização, é detectar aquele grupinho que está mal intencionado e não deixar isso contaminar toda a cadeia de produção, que, em sua maioria, é séria. É uma cadeia que produz, aí, tá, sei lá, quanto tempo, não sei quem. Vou deixar os mais velhos responder quanto tempo tem a cadeia de leite no estado, aqui o professor Maneco, de repente, sabe, né, eu acho que é uma questão de visibilidade disso. É ruim? É ruim para quem é preso fraudando leite. Para a população é ótimo. A gente tem que apoiar e fazer mais operações e manter a operação, e não só como uma operação especial, né, doutor Mauro? Acho que é o dia a dia, a fiscalização do dia a dia. E isso envolve, apesar da grande maioria serem pessoas sérias, envolve algum produtor que fraude. Não, a gente não pode botar a mão em cima de 100%.
O elo extremamente fraco da cadeia que se tentou ser resolvido, que é o transporte do leite da produção até a indústria frauda e o comerciante frauda. E vou dizer que hoje, pelo que tenho visto, principalmente em carne, a parte do comerciante é uma que a gente ainda tem que buscar muito. Mas enfim, acho que a gente vai ter comentários depois, vou deixar em aberto aí para novas manifestações posteriores. Obrigado. Agradecemos, passamos a palavra ao representante da Secretaria de Município e Desenvolvimento Rural da Defesa Sanitária Animal, doutor Alexandre Caetano. Bom dia a todos, é uma satisfação muito grande estar presente aqui, agradeço pelo convite. Queria deixar registrado também a presença dos colegas Rafael Potter, médico veterinário, amigo, colega da Secretaria, e da coordenadora do SIM, Lidiane Machado, que aqui estão presentes na assistência. Santa Maria é uma cidade que já foi historicamente boa produtora de leite. Inclusive, teve, no passado, a não muito distante, eu acredito que 20 anos ou pouco mais, o leite industrializado aqui na cidade. Depois de um certo tempo, começou a faltar, as indústrias foram embora, não sei se por falta de apoio, incentivo político, a bacia leiteira de Santa Maria regrediu, e regrediu muito. Nós temos registrado no nosso serviço de inspeção municipal apenas um estabelecimento, pequeno, de pequeno porte, que produz derivados lácteos, né, produz queijos, apenas um. E a nossa demanda de trabalho é muito mais intensa na parte de derivados cárneos. Nós aqui trabalhamos muito mais com embutidos, com produtos e subprodutos de origem animal, mas do lado da carne. O leite nós temos apenas um. A gente faz parte de um grupo de trabalho onde participam Vigilância Sanitária, Serviço de Inspeção Municipal, PROCON, Ministério Público, Brigada Militar, Polícia Civil, entre outros, ICM, e a gente costuma realizar barreiras, né, e tenta coibir esse tipo de agravo. Mas não existe, assim, um trabalho bem mais avançado na produção, na produção de leite, porque Santa Maria não é historicamente... agora não desenvolve trabalho com leite, assim, não tem agroindústrias, apenas uma. Mas é uma cidade consumidora. Nós temos quase 300 mil habitantes aí, todos consumindo leite, ou na sua grande maioria. E a preocupação é grande nesse aspecto, porque o consumidor não sabe o que ele está levando para casa. Precisa, então, mais informação. Eu acho que essas atividades fiscalizatórias precisam ser mais intensificadas, porque a população precisa ter garantia de saúde pública e segurança alimentar. Eu vejo este movimento como um passo importante, inicial, e que não pare por aqui. Não pare por aqui, se intensifique cada vez mais, para que a gente possa, toda a sociedade, né, em geral, tentar coibir esse tipo de atitude e esse agravo. Tá bom? Muito obrigado. Agradecemos. Passamos a palavra ao representante do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Rio Grande do Sul, Dr. José Pedro Soares Martins. Bom dia. Gostaria de parabenizar o vereador Manuel Badke e o Carlos Flávio por essa iniciativa. O doutor Mauro também, pela sua presença e a parceria que tem feito, em especial com a medicina veterinária e a aproximação que nós temos com o senhor, e dizer que o Conselho, dentro da sua atribuição de fiscalizar o exercício profissional do médico veterinário e do zootecnista, e também na sua atividade rotineira de fiscalização das empresas que exercem atividades dentro da área da medicina veterinária e da zootecnia, exige, por força de lei, a presença do responsável técnico nos estabelecimentos. E o Conselho tem uma preocupação muito grande com isso, porque o responsável técnico, o médico veterinário, o zootecnista, ele, no momento em que assume essa responsabilidade técnica, ele está assumindo um compromisso de ordem técnica, um compromisso de ordem ética, e um compromisso de ordem legal. E ele tem respostas a dar à sociedade, ele tem respostas a dar à empresa que o contrata,
ele tem resposta a dar ao Conselho quem vai fiscalizar o seu exercício profissional. Essa operação batizada de leite compensado e queijo compensado, o Conselho tem acompanhado. Depois, no momento oportuno, vou passar dados de processos instaurados dentro do Conselho para apurar as responsabilidades de veterinários envolvidos no problema. E, como o Carlos Flávio fez no início da sua apresentação, alguns questionamentos para motivar essa discussão, eu coloco um questionamento: nós não estamos discutindo questões de falta de qualidade higiênica, sanitária ou tecnológica. Nós estamos discutindo fraude. Fraude, minha gente, isso é muito mais grave. E vejam só o ser humano como ele é. Nós estamos fraudando o alimento mais nobre que existe. Nós, mamíferos, estamos fraudando o leite. Agradecemos ao representante do Conselho de Medicina Veterinária. Quero agradecer de coração a presença dos colegas da Superintendência de Vigilância e Saúde de Santa Maria, que em peso se encontra aqui, e faço essa menção à nossa superintendente, a farmacêutica Lenir Pires da Rosa. Dr. Mauro, agradecemos mais uma vez a sua disponibilidade de estar conosco, mesmo sabendo que houve a programação de um evento, né, no mesmo dia, na mesma hora, com o mesmo conteúdo. Surgiu até mesmo a possibilidade de que o senhor talvez não estivesse em Santa Maria na data de hoje, mas sabemos que pessoas diferentes são responsáveis, de fato, por fazer a diferença. E o senhor disse que o seu compromisso era conosco, era com Santa Maria. Muito bem-vindo a Santa Maria, essa casa lhe acolhe hoje, ontem, sempre, como todos aqueles que de fora aqui estão. Né? E eu vou lhe passar um prazo inicial de 30 minutos. Né? Eu sei que, pelo conhecimento, pela eloquência, esse prazo será diminuto, mas terá condições de fazer uma explanação devida, dando a noção do histórico, do impacto e as reais consequências de episódios dessa natureza. Seja muito bem-vindo, a palavra é sua. Se alguém quiser assistir, se deslocar da mesa até as demais para poder ouvi-lo, ficaria muito melhor, até mesmo a questão visual. Pode ser? Dr. Mauro? Perfeito. A casa é sua, por favor. Me ouvem agora? Melhorou? Então, só uma pequena falha aqui nesse botão liga e desliga. Eu gostaria de iniciar dizendo da minha imensa satisfação em aceitar esse convite para vir aqui trazer para a comunidade de Santa Maria um pouco da experiência adquirida nesses quase 4 anos de enfrentamento à fraude do leite e derivados no Estado. Mas gostaria de dizer dessa minha satisfação, saudando o vereador Manuel Bax, presidente da Comissão Permanente de Saúde e Meio Ambiente da Câmara de Vereadores de Santa Maria. E, de fato, eu estaria dividido hoje em dois compromissos semelhantes. Eu teria que estar também na Federação dos Trabalhadores da Indústria de Alimentos, passando também um pouco da leite compensado, mas optei por Santa Maria por várias razões pessoais, de ordem pessoal. E combinei com o Dr. Alcinto, meu parceiro de investigação nesses últimos anos, que ele então fosse até a Federação dos Trabalhadores da Indústria de Alimentação para passar também o nosso trabalho. Eu vou ser breve na saudação, porque resumir quase 4 anos de trabalho em 30 minutos é uma tarefa árdua, ainda mais para um promotor de justiça que ficou durante cinco anos e pouco no Tribunal do Júri, dispondo de 2 horas mais um período de réplica para falar. Então, eu vou tentar ser
o mais resumido, sintético possível. Começo do telefonema inicial da Leite Compensado. Eu estava no meu gabinete, uma manhã de fevereiro de 2013, quando, pelo telefone interno, o doutor Alcino me liga, nós trabalhamos no mesmo prédio, ele no 8º andar, eu no 3º. Me interfona e diz: Mauro, está no gabinete, eu sei, estou te ligando para aí. Tu está sentado? Eu, mas que pergunta é essa? Numa terça-feira de fevereiro? Diz: eu tenho uma situação para te colocar aí, eu quero a tua parceria para a gente fazer um trabalho de investigação. De o que está acontecendo? Tem formol no leite. Como é que é? Formol no leite? Me explica isso. É, nós estamos já com algumas análises em decorrência de um convênio de cooperação técnica que temos com o Ministério da Agricultura, Secretaria de Agricultura, laboratórios conveniados, e estamos de posse de algumas análises que apontam a presença de uma substância chamada formaldeído em algumas amostras de leite. Uma de abril do ano passado, 2012, e a outra mais próxima de novembro, setembro de 2012. A primeira, os técnicos do Ministério da Agricultura acreditaram que poderia ser um problema pontual de contaminação até mesmo dos equipamentos, dos utensílios usados no laboratório, no laboratório ou mesmo no manuseio desse produto, enfim. Quando veio a segunda análise positiva para formaldeído, acendeu a luz vermelha, alguma coisa está acontecendo, porque em regiões distintas do Estado, não era o mesmo transportador, não era o mesmo posto de resfriamento, não era a mesma indústria, não era o mesmo produtor, era uma outra situação bastante diferente. E aí levaram, então, ao conhecimento os nossos parceiros do Ministério da Agricultura, levaram ao conhecimento do Dr. Alcindo, titular de uma das promotorias de defesa do consumidor, que se preocupou com essa situação. E veio dividir comigo. Por quê? Porque eu tenho a titularidade de um dos cargos da Promotoria Especializada Criminal de Porto Alegre, que possui atribuição estadual para investigações de crime organizado, investigação de crimes praticados por organizações criminosas. E aí ele pediu o apoio, então, da Promotoria Especializada para que nós fôssemos adiante, descobríssemos o que, que estava acontecendo. Por que duas análises com a presença de formol? Digo: bom, tu me traz uma situação grave, com essas informações, dois laudos. Que mais nós temos, Mauro? Só dois laudos. E nós vamos investigar, iniciar uma investigação com dois laudos, é o que nós temos. Mais nada. Quem é que coletou essas amostras? Quem coletou? Aonde foram coletadas? Qual foi o posto de resfriamento? Qual foi a indústria? Nós temos que ir atrás agora, nós temos que buscar informações, nós temos que reunir elementos para iniciar uma investigação, para traçarmos linhas de investigação, linhas corretas de investigação, não linhas que nos levem a caminhos tortuosos. Aí diz: não, vou descer e nós nos reunimos, conversamos pessoalmente, fica melhor. Conversamos, traçamos algumas linhas de investigação, até que conseguimos que um dos fiscais federais, que atua numa região do Estado, nos passasse uma informação que ele obteve de que naquela região um motorista tinha falado para ele de um tal pó mágico que estavam colocando no leite. Pedimos a esse fiscal, eu vou evitar aqui, pessoal, vou evitar a citação de nomes, embora quase a maioria saiba de quem eu estou falando, eu vou evitar a citação de nomes, até por uma questão de preservação pessoal e segurança, nós trabalhamos com crime organizado. Então, algumas ferramentas eu não vou dizer quais foram usadas e nem as pessoas que, de alguma forma, contribuíram. Esse fiscal federal manteve novo contato com esse informante, com esse motorista, e conseguiu uma amostra desse produto, desse pó mágico, que eles trabalhavam, diziam que era um tal de saguzinho. Bom, vamos ver o que é o saguzinho. Então, já sabemos que tem dois laudos positivos, que tem formaldeído e que é um pó mágico, é um pó que é adicionado ao leite. Nós temos agora que descobrir que pó é esse, que produto é esse, se ele é manufaturado, se ele é industrializado, se ele é feito no galpão da casa, se ele é contrabandeado, que produto é esse e para que eles usam esse produto. Continua a investigação e nós chegamos à conclusão de que aquilo era ureia, fertilizante, esse que a gente joga no gramado, joga no campo, para fortalecer as gramíneas. Mas por que ureia?
Aí sim, aí vem a explicação dos técnicos do assunto, eu não sou, então me desculpem antecipadamente por alguma impropriedade que eu venha cometer aqui. Porque a ureia, ela possui, na sua forma, na sua composição, o formaldeído. Não possuía antigamente. Mas ela passou, a indústria de fertilizantes, em melhorando, adequando a fórmula da ureia, porque depois de tantos os produtores rurais reclamarem que se tratava de um produto extremamente volátil, que colocava no campo com o sol, aquilo ia embora, volatilizava, evaporava, e não produzia o efeito necessário e esperado. A indústria de fertilizantes pega e aprimora e coloca o formaldeído na fórmula da ureia para dar uma proteção, uma sobrevida ao grão de ureia, fazendo com que ele viesse a durar mais no campo e resistisse um pouco mais à ação do sol. E esse formaldeído, ele age como uma película protetora do produto, como se fosse aquele plástico que a gente usa para embalar o alimento que vai para congelamento. Os fraudadores, aqueles que estavam colocando a ureia no leite, não se deram conta dessa melhoria que a indústria de fertilizantes fez na fórmula do leite. Por isso que apareceu ureia, apareceu o formaldeído nas análises, que era uma fraude de adição de formal, já em desuso há mais de 30 anos. Era uma fraude praticada há 30 anos, quando ainda o acesso ao campo era muito difícil, estradas muito ruins, não havia eletricidade nas propriedades rurais, não havia os instrumentos, os maquinários que hoje estão à disposição dos produtores, como esses resfriadores de expansão, como é que chama, né? Resfriadores de expansão. Não tinha luz elétrica, então usavam o formal para dar uma sobrevida no leite. Era uma fraude em desuso. Isso nos explicaram os técnicos do assunto. Para nós era tudo novidade. Nós trabalhamos com legislação penal. Bom, diante dessa informação, vamos agora então ver quem é que está colocando isso. Usamos das ferramentas legais que estão à nossa disposição. Informante, acompanhamento, vigilância próxima e afastada, ou seja, os nossos policiais, tenho dois deles aqui da minha equipe sentados nos assistindo, nos acompanhando, usando de viaturas discretas, acompanhando lá a movimentação dos transportadores, da entrega do leite, acompanhando os fiscais, fotografando, filmando, interceptando as conversas telefônicas mantidas por eles. Fomos chegando na situação de fato, fomos avançando, a ponto de deflagrarmos a primeira etapa da leite compensado em maio de 2013, no núcleo de Ibirubá e Horizontina. Foi a primeira investida da leite compensado, aonde nós identificamos, então, que aquele grupo de transportadores, que hoje já tem sentença condenatória para todos eles, estava colocando substância no leite, uma substância no leite, que eles diziam a sopa. No telefone eles falavam a sopa. Botou a sopa? Quanto tu botou de sopa? Se vocês se recordam, o Fantástico fez uma matéria especial a respeito, que o repórter, esse repórter especial da Globo, Giovanni Crisotti, conseguiu entrar dentro de um galpão lá em Ibirubá, onde ele conseguiu a filmagem de uma caixa d'água, onde eles faziam essa mistura que colocavam no leite. A água ali era extraída de um poço artesiano que vinha por uma mangueira pelo chão até chegar nessa caixa d'água. Nós conseguimos entrar nesse galpão usando uma ferramenta que a gente chama de história-cobertura. É uma história que a gente cria, fictícia, para se chegar numa verdade confirmada. Por exemplo, para que todos entendam, eu estou fazendo uma investigação de tráfico. Estou monitorando a casa número 15 da rua Alberto Bins. Nós estamos monitorando, vigiando, fotografando toda a movimentação. De repente, não acontece mais nada nessa casa número 15. O pessoal volta e diz, olha, chefe, está parada a investigação, não tem movimento nenhum, não chega ninguém, o cara não está aí. Nós não vimos se ele saiu, se ele está lá dentro, faz uns 4, 5 dias. Então, vamos usar a história cobertura. Como é que se usa a história cobertura? A gente vai lá, bota um uniforme de carteiro, bate lá para entregar uma correspondência. Não vai atender ninguém.
bate na vizinha e pergunta, oh, eu sou do Correio, dos Correios, eu tenho que entregar uma carta registrada aí para o cidadão, ele não está, a senhora sabe? Ah, sim, ele foi, ele está na mãe dele desde a semana passada. Foi lá, ela não está se sentindo muito bem, ela mora lá em Ibirubá, na rua tal, tal, tal. O senhor quer falar com ele? Tem o telefone dele. Ah, tá, pois não, porque eu preciso entregar essa correspondência aqui. Então, nós chegamos numa verdade através de uma história fictícia. E usamos a história cobertura lá em Ibirubá. Qual foi a história cobertura que nós usamos? Eu cheguei na tarde anterior às buscas e às prisões no Corpo de Bombeiros. E usei um fato triste, muito triste, acontecido aqui em Santa Maria. E uma das situações que me trouxe a Santa Maria, que fez eu firmar esse compromisso de estar aqui, foi dizer que o fato triste de Santa Maria, que foi o episódio da Boate Kiss, nos serviu para chegar naquela confirmação lá de Ibirubá. Porque eu fui no Corpo de Bombeiros, chamei o comandante e disse, comandante, me identifiquei, estou com uma investigação assim, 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 de fraude no leite, os nossos investigados moram aqui na cidade, bem próximo do centro da cidade, na zona urbana, porém é uma situação diferente, eles moram tipo de um sítio, de uma chácara, onde a casa fica na frente e o galpão atrás, então os nossos policiais não têm acesso visual, não podem ver, não podem filmar o que acontece lá. Mas a gente sabe que tem confirmamos já a movimentação entra e sai de caminhões, tanto física, a entrada e saída de caminhões, quanto por telefone, eles combinando, passa lá, bota tanto, já saiu daí, está aí ainda. Aí, então, eu quero o apoio de vocês numa história cobertura. Eu falando história cobertura para um militar, ele entendeu na hora o que era. De que tu precisa? Digo, eu preciso que vocês cheguem lá agora com uma viatura identificada dos bombeiros, dois bombeiros, para fazer uma inspeção, porque tem notícia no Corpo de Bombeiros que tem movimentação de caminhão-tanque. E vocês estão desconfiados que tem movimentação de combustível. Então, vocês querem fazer uma inspeção para ver se tem PCCI, se tem extintor de incêndio, se tem escoamento. Vocês vão usar as atribuições de vocês em nosso favor e vamos criar essa história cobertura. E o Giovanni Crisotti estava próximo e disse assim, tá, e onde é que eu entro nessa? Tu vai me dar esse flagrante? Não, não vou te dar esse flagrante, eu vou te usar também, porque tu tem microcâmera e tu tem gravador de distância, sem fio. Então eu vou te colocar lá dentro, junto com os bombeiros, como funcionários da FEPAM, para ver as instalações, para ver as adequações ambientais. E ele entrou, filmou tudo, gravou tudo que foi publicado no Fantástico. E por que que nós fizemos isso? Porque os bombeiros chegaram de surpresa dizendo, olha, tem movimento de caminhão-tanque aqui, nós estamos muito preocupados, há meses houve um episódio terrível lá em Santa Maria e nós estamos agora preocupados com movimentação de combustível, nós queremos ver as instalações. Então, Santa Maria, o episódio da Boate Kiss serviu para que nós chegássemos também, usamos o argumento daqui para chegarmos naquela verdade lá. Então, eu tinha que trazer isso para Santa Maria. É nada, eu sei que é nada, mas eu me senti na obrigação de trazer isso para Santa Maria. Passamos para a segunda etapa. Horizontina, 3 de maio e Rondinha. Mesma coisa, transportadores adicionando produto no leite. Lá em Rondinha, uma situação diferente. Um dos transportadores, na época era delação premiada, hoje a legislação mudou e mudou a nomenclatura, não é mais delação. O nosso legislador entendeu que delação era um nome assim, delator era um nome horroroso, então botou colaborador. Agora é colaboração premiada, ele não delata mais, ele colabora. Então agora, na época eu fiz uma delação premiada com um motorista, que levou 2 milhões de litros de leite fraudados por ele para uma cooperativa no Paraná, para a Confepar, que recebeu esses 2 milhões de litros de leite, sabidamente adulterados, porque a Confepar recebia num posto de resfriamento sediado ali em Ceuba, toda essa carga, e depois remetia em segundo percurso, com caminhões bitrem, para a indústria em Londrina. Então, esse leite era analisado na plataforma do posto de resfriamento e, posteriormente, era analisado lá na indústria. Então, eles sabiam que era um leite adulterado. E mais, o médico veterinário que estava responsável pela captação de leite no estado, médico da Confepar, e que estava assediado ali em Ceuba, era o incentivador da fraude. Ele é que deu a fórmula, quanto adicionar de ureia e por que adicionar ureia. E ele dizia que, como o transporte era pago por volume e não por quilômetro, aumentando o volume, aumenta o lucro. Isso é óbvio, uma
uma equação matemática. Então, botando um pouco de água, para mascarar a adição de água, colocavam a ureia, que tem alguns componentes que iludem, enganam o analista, o laboratório. Então, eles usavam essa fórmula para aumentar em volume. E esse médico veterinário, e agora eu abro um parênteses para dizer que o conselho foi exemplar, já puniu aqui no Estado, já está punido, foi, o registro dele foi cassado, está em Brasília, no Conselho Nacional, Federal, e isso, se não me engano, por essa época, agora está para sair a decisão lá. Né? Esse médico veterinário foi condenado pela prática da adulteração em coautoria, portanto, como integrante de organização criminosa nos núcleos de Birubá e de Rondinha, em duas condenações de 11 anos. Ele foi sentenciado, portanto, aqui no Estado, a 22 anos de reclusão pela sua participação nas fraudes. E aí eu avanço rapidamente, em atenção ao tempo que me foi colocado à disposição, para a 11ª etapa. Eu teria muito o que falar aqui, mas em atenção a esse tempo, eu avanço para a 11ª etapa para dizer a vocês que, nas 11 etapas, nós identificamos como integrantes de organizações criminosas, ou seja, como fraudadores do leite, transportadores, produtores, transportadores, transportadores, o posto de resfriamento inteiro e transportadores na 4ª etapa, que foi lá em Panambi, que era o posto de Condor, a indústria, já na 5ª etapa chegamos na indústria e transportadores, na 6ª etapa, indústria, na 7ª etapa, transportador e posto de resfriamento, na segunda fase da 7ª etapa, transportador, posto de resfriamento, mais indústria, na 8ª etapa, transportador, na 8ª, segunda fase, transportador. Então, nós pegamos aqui todos os personagens da cadeia produtiva do leite, do produtor passando pelo transportador, pelo intermediário, pelo posto de resfriamento, pela indústria, por todos, desde o produtor. Tem produtor de Birubá que botava a ureia no tanque de expansão, esse aí, já botava lá. Tem produtor que usava o talonário para entregar para o transportador, adicionar no talonário o excesso de leite, para descarregar o leite que ele pegava de outros que não tinham talonário. E esse dinheiro, depois, não só dos outros produtores vizinhos, mas também o excesso colocado pela adição de água, era o dinheiro que vinha da indústria era repartido entre eles. Um pouco para o produtor, que cedia o talonário, e um pouco para o transportador. Então, ora, nós pegamos aqui, nós identificamos todos os personagens da cadeia produtiva do leite. Será que isso só aconteceu, só acontecia ou só acontece nesse período de investigação? A fraude do leite é uma fraude que está localizada no tempo de maio, de fevereiro, ou de, digamos, abril de 2012, data do primeiro laudo, até agora? Não. Isso é uma fraude praticada há muitos e muitos anos, há muito tempo. A fraude de volume, tem a fraude de qualidade, que a gente sabe. Nós identificamos várias fraudes para recompor leite, para ajustar leite, para estabilizar leite, para resgatar leite, para, enfim. O leite está ácido, bota uma substância alcalina para estabilizar. O leite está sofrendo uma ação microbacteriana, microbiológica, bota uma solução antisséptica para estabilizar. O leite está não sei o quê, bota cal virgem, bota... enfim. Mas tem a fraude de volume, que é essa da adição de água. Essa aumenta. E aí recebe um produto para mascarar. Tem a fraude fiscal, utilização de soro, enfim. Mas percebemos, então, todos os personagens da cadeia produtiva do leite neste fenômeno. Então, isso aqui não é um crime organizado pontualmente identificado. Não é uma criminalidade organizada identificada que a gente possa trabalhar dessa forma. Ela merece um outro tipo de enfrentamento e não só a repressão. Por quê? Porque isso aqui é uma cultura criminosa. Eu me lembro, eu era adolescente, eu ia para a casa do meu avô no interior, meu avô morava em São Sebastião do Caí. Eu tinha 12, 13 anos. Um dos programas que eu tinha era ir para o meu avô no final de semana e aguardar o leiteiro chegar com a carrocinha aquela, com os tarros de leite lá atrás. Aí ele chegava e deixava lá o leite. Esse leiteiro já botava água no leite. Meu avô reclamava. Oh, esse leite está aguado hoje. Então, é uma fraude há muito tempo praticada, em todos os ambientes. Aí nós nos demos conta, vem cá, será que a repressão vai ser suficiente para nós combatermos esse tipo de criminalidade? Lá pelas tantas, alguém veio e nos disse assim, vem cá, então, por que vocês não investigam lá os produtores? Digo, amigo, pelo amor de Deus.
Se eu me dedicar agora a investigar produtor, são 100 e poucos mil, 120 mil no Estado. Parece que esse é um número próximo da Secretaria da Agricultura. Se eu me dedicar a investigar produtor, o que eles estão fazendo? Eu, a minha quinta geração, a do Alcindo, vai continuar investigando e nós não vamos chegar a lugar nenhum. Porque esse leite sai desses 120 mil produtores, como se fosse uma pirâmide, ele vai sair lá no topo da pirâmide, na indústria. Então, se nós focarmos na investigação na indústria, tudo que fizerem abaixo da indústria é prejuízo. Se nós estancarmos essa sangria lá em cima, se nós comprometermos a indústria, se nós conseguirmos passar essa preocupação, esse comprometimento para a indústria, tudo que aconteceu nesse caminho é prejuízo de quem fez, do produtor, do transportador, do intermediário, enfim. Então, nós vamos focar nosso trabalho e gastar nossas energias na investigação direcionada para a saída desse produto. Assim que nós vamos trabalhar e assim que nós trabalhamos. O que se repara nesses 4 anos? Ao contrário do que dizem lá fora, nos outros estados, que o leite gaúcho não presta, que o leite gaúcho é ruim, é fraudado. Não, nós temos o leite mais fiscalizado deste país. Hoje eu tenho segurança, eu posso comprar, claro, eu sei de quem. Hoje eu posso comprar leite e tomar leite. Quando iniciamos a investigação, eu não tomava leite. Eu não sabia onde é que eu estava pisando, mas sabia que grande parte daquilo era ruim. Tanto que nós pegamos lá na primeira fase, nas prateleiras, à disposição do consumidor, algumas marcas de renome. Claro que vai ficar pequeno para que todos vejam, mas eu tenho uma foto aqui de 4 marcas que foram identificadas lá na primeira fase. Isso aqui estava nas prateleiras à disposição do consumidor. Algumas delas não existem mais. Foi feita essa depuração. Tudo isso graças ao quê? Há uma aproximação entre Ministério Público e o pessoal que trabalha diretamente com o problema no campo. Até 2007, então, até a criação, até a edição, a redação desse convênio de cooperação técnica, os fiscais federais trabalhavam com essa situação, enfrentavam isso, viam isso, observavam isso, e a solução era um processo administrativo que ficava no âmbito administrativo, dentro lá do Ministério da Agricultura, da Secretaria da Agricultura, e era resolvido com sanções pecuniárias irrisórias, ínfimas, pífias. Se não me falha a memória, alguém me disse certa vez que a sanção pecuniária maior é de 15 mil reais. Isso em caso de múltipla reincidência. Aí eu pergunto, o sujeito que está com um silo, com 150 mil litros de leite, ficando ácido, ele vai pestanejar em não colocar um produto para estabilizar esse leite? Não. Ele sabe que, primeiro, ele não vai receber visita de fiscalização, porque ela é periódica, ela é a agenda, às vezes, fica em 6 meses. Se ele tiver o azar de receber a presença de um fiscal e for multado, a pena pecuniária é irrisória. Se ele já tiver sido reincidente, é 15 mil, ele não perde 150 mil litros. Mas quando houve esse convênio, esses laudos começaram a chegar para nós e a gente viu que aquilo não era puramente uma infração administrativa, aquilo era crime e crime grave. E passamos a dar a atenção devida como se criminosos fossem e praticantes e integrantes de organização criminosa. E estão sendo condenados assim. E a pena não é pouca, não é baixa. O judiciário está sensível a essa situação e está sendo rigoroso na aplicação das sanções penais. Um dos transportadores de Birubá, da primeira fase, recebeu uma pena de reclusão de 19 anos. Essa é uma pena maior que a pena de um homicídio qualificado. Tamanha a preocupação do juiz de Birubá. Porém, também constatamos o seguinte, se a fiscalização só era precária, não conseguia enfrentar esse tipo de prática criminosa,
a repressão, que é o papel que nos incumbe, que nós estamos levando adiante, também sozinha não vai alcançar esse resultado. Nós precisamos de uma tríade. Nós precisamos da repressão, nós precisamos de uma legislação adequada, atualizada e com sanções fortes, com sanções que inibam a prática e não que não sirvam para desencorajar. Sanções que sejam tão graves que o sujeito pense duas vezes antes de praticar o ato. E também precisamos de uma fiscalização eficiente, presente. Aí sim, eu tenho a certeza que nós vamos chegar numa situação de grande proveito. Quando essas três situações estiverem caminhando juntas, ao mesmo tempo, com as mesmas, cada um com as suas atribuições. Legislação adequada, atualizada, fiscalização presente, eficiente e repressão. Aí sim, eles vão parar de agir dessa forma. Por que eu digo isso? Porque tem um postulado de Gary Becker. O Gary Becker é um economista americano, professor na Universidade de Chicago. Ele foi laureado com o Prêmio de Ciências Econômicas em 92 por ter estendido os domínios da análise microeconômica para o comportamento e interação humana e autor de um estudo conhecido como Teoria Econômica do Crime. Aí ele disse o seguinte: o crime é uma decisão racional do indivíduo que assim age quando percebe que o retorno da ação supera os custos diretos, os custos psicológicos e os custos da repressão. Então, o criminoso ele age quando ele faz essa equação mental. Se a minha ação superar, se o meu lucro for maior que os custos diretos, os custos da repressão e os custos psicológicos, eu vou agir. Nada me desencoraja. Então, por isso que nós precisamos de uma legislação adequada, atualizada, com sanções fortes, para desencorajar o criminoso a assim agir. Mas no Brasil a coisa é um pouco diferente. São muito vagarosos os nossos passos, são muito lerdos os nossos passos. Quando eu falo numa legislação adequada, eficiente, que desencoraje, eu sou obrigado a vir ao Código Penal, no artigo 272, que é o artigo que nós usamos para atribuir a conduta do fraudador do leite. Esse artigo imputa a quem adulterar, falsificar um produto alimentício uma pena. Diz o artigo 272, corromper, adulterar, falsificar ou alterar substância ou produto alimentício destinado a consumo, tornando-o nocivo à saúde ou reduzindo-lhe o valor nutritivo. Ora, então os verbos nucleares dessa prática criminosa são corromper, adulterar, falsificar ou alterar substância alimentícia. De duas formas, tornando-a nociva ou reduzindo-lhe o valor nutritivo. Tornando nociva a adição de um produto que faça mal à saúde, no caso, o formaldeído. Ou reduzindo-lhe o valor nutritivo, colocando água. A água não faz mal para a saúde, mas reduz o valor nutritivo do produto. Então, essa conduta é também contemplada pelo artigo 272 do Código Penal. Pena, de 4 a 8 anos. Essa pena ela foi estabelecida recentemente, em 97, por uma legislação, uma reforma ocasional, em dois artigos do Código Penal, o 272 e o 273. Por quê? Porque em 97 houve um episódio em São Paulo com um laboratório que foi flagrado colocando uma farinha no anticoncepcional. Aí então houve o lobby da indústria química, da indústria farmacêutica, para se proteger, e foram para dentro do Congresso, colocaram toda essa situação, a gravidade daquela situação, e conseguiram então que o nosso legislador pátrio fizesse as alterações que entendesse necessárias, e fez o seguinte, no artigo 273, que é o artigo imediatamente seguinte, que trata dos produtos farmacêuticos ou para fins medicinais, porém com a mesma redação do 272, que trata dos alimentos, eu vou ler para vocês. 273, falsificar, corromper ou adulterar ou alterar produto destinado a fins terapêuticos ou medicinais. Pena, reclusão de 10 a 15 anos. Ora, quem adultera produto alimentício, no caso da nossa exposição aqui, o leite ou o queijo, seja um derivado que for,
pode pegar uma pena de 4 a 8 anos. Já quem altera um produto medicinal, já sai de 10 a 15. Mais grave, a prática do 273, de quem adultera um produto farmacêutico ou para fim medicinal, é considerada crime hediondo. É equiparado ao crime hediondo para todos os fins legais, ou seja, insuscetível de indulto, insuscetível de liberdade provisória, de progressão de regime, enfim, todas aquelas consequências jurídicas dos crimes hediondos. Já quem corrompe o leite, não. Então, já aqui, eu identifico uma discrepância, uma divergência muito grande no apenamento que o legislador previu para situações muito semelhantes. Quem adultera produto alimentício recebe um tratamento mais benéfico do legislador, de 4 a 8. Quem altera um produto farmacêutico recebe um tratamento mais severo, de 10 a 15, e considerado hediondo. Ora, eu sei por quê. Porque no primeiro caso, no alimento, quem faria o lobby é o consumidor, e o consumidor não tem força nesse país. O consumidor não consegue invadir o Congresso e fazer lobby, e fazer marcar sua presença e dizer, olha, eu sou vítima disso. Mas a indústria química consegue invadir o Congresso, fazer o lobby e convencer os nossos legisladores a dar um tratamento diferenciado para o produto deles, como se fosse uma blindagem. Mas o pior não está aqui ainda, tem coisa pior. O Brasil nos surpreende. Um dos parágrafos do 273, esse que trata da fraude dos medicinais, diz o seguinte: incluem-se entre os produtos a que se refere esse artigo os medicamentos, as matérias-primas, os insumos farmacêuticos, os cosméticos, os saneantes e os de uso em diagnóstico. Ora, quando ele diz aqui que se incluem dentre estes produtos que podem ser corrompidos da indústria química, ele diz que o saneante é um deles, me vem uma conclusão horrorosa, horrível. Se eu colocar leite na água sanitária, meu crime é hediondo e eu já largo de uma pena de 10 anos. Mas se eu colocar água sanitária no leite, meu crime é comum e a minha pena é de 4. É. Então, não é assim que a gente vai desencorajar o fraudador. Não é com esse tipo de sanção que a gente vai desencorajar o fraudador. Tem que haver um ajustamento, uma adequação da legislação com a fiscalização e com a repressão. Enquanto isso não acontecer, nós não vamos modificar essa cultura criminosa, que eu digo centenária, porque ela vem lá desde o tempo que o leite chegava de charrete na nossa casa. Como é que eu estou de tempo? Já. Então, para encerrar, gente, eu disse, eu vim com enorme satisfação a Santa Maria para passar um pouco da nossa experiência, para dizer aqui, basicamente, para esses personagens que trabalham lá na linha de frente, que trabalham no campo, que trabalham vendo o problema, tragam ao Ministério Público, tragam essa experiência, informem o que está acontecendo, que esse é o início do combate efetivo a um problema grave, cultural, que nós temos. O que houve de mais interessante, então, voltando ao início dessa minha exposição, nesse episódio todo da Lei de Compensado, foi a criação do convênio de cooperação técnica, onde houve a aproximação, a apresentação dos diversos órgãos de atuação nesse cenário, Ministério da Agricultura, Secretaria da Agricultura, fiscais, laboratórios, onde houve essa aproximação que foi possível criarmos algo como se fosse uma força-tarefa de enfrentamento a essa criminalidade diferenciada. E isso sim é que está sendo responsável por esse sucesso, por esse resultado positivo que nós estamos encontrando. Há pouco tempo, eu comentava com o pessoal do MAPA, eu estive no Rio de Janeiro, a convite da Associação dos Fiscais Federais daquele estado, para levar essa experiência, para levar para eles como o Rio Grande do Sul estava enfrentando a questão da fraude do leite e dos derivados. E eu disse exatamente isso, que tem que haver essa aproximação, essa apresentação e esse comprometimento dos diversos órgãos no enfrentamento dessa questão diferenciada. Aí um fiscal federal levanta lá do fundo e falou: doutor, tempo atrás eu tinha uma situação dessa, eu sou fiscal federal, eu trabalho lá numa plataforma, eu identifiquei uma situação dessa, vim aqui no Rio de Janeiro, fui lá no prédio do Ministério Público, falei com o promotor lá do consumidor,
Primeiro que ele me deu um chá de banco de 2 horas, aí eu fiquei lá, porque eu tinha algo grave para levar para ele, aí ele foi, me atendeu e não deu a mínima para aquilo. Ele terminou de falar, levanta uma senhora no outro lado da plateia e diz: olha, eu gostaria de me manifestar, eu sou promotora de justiça no Rio de Janeiro, eu vim aqui para acompanhar essa apresentação dos colegas do Rio Grande do Sul e me colocar à disposição de vocês. Gente, eles não se conheciam. Eles não se conheciam. Aproveitaram esse evento, essa solenidade que nós fomos lá para passar essa experiência, para se apresentarem. Então, repito, esse termo de cooperação técnica que foi o responsável por essa apresentação, essa aproximação, é o grande mote da lei de compensado. Agradeço, portanto, a todos a essa assistência. Coloco-me à inteira disposição para eventuais esclarecimentos e muito obrigado. Agradecemos ao Dr. Mauro trazer e dividir conosco esse histórico. Isto é fundamental para que as pessoas possam fazer um balanço e fortalecer aquilo que já fizemos historicamente em Santa Maria e desenvolvido por um conjunto enorme de profissionais. Teve um período histórico, Santa Maria foi o único município no estado do Rio Grande do Sul, dos 496, porque naquela época Pinto Bandeira tinha retornado à condição de distrito, que fazia uma ação continuada, gradativa, no combate ao abigeato e ao abate clandestino. Nós vamos encontrar seus radicais etimológicos lá na Roma Antiga. Mas não podemos aceitar que as coisas eram assim e assim ficarão. Nós temos que quebrar um determinado paradigma nesse Brasil, onde a única coisa que avança é o atraso. Eu gostaria de convidar os componentes da mesa a retornar aos seus lugares. Gostaria de agradecer a presença aqui do vereador Admar Pozobon, membro desta casa. Obrigado pela vossa presença, nos honra. Gostaríamos, então, de abrir para os questionamentos, lembrando em torno de 2 minutos para a pergunta. Gostaríamos que as pessoas também fizessem a sua identificação e tragam a sua colaboração. Nós sabemos que tem pessoas aqui que têm muito, além dos questionamentos, trazer propostas, doutor Mauro, que venham justamente fortalecer essa tríade que tanto o senhor fez referência aqui. Eu não sei, vereador Manuel Bardi, que alguém vai ficar responsável pela coleta das... Por favor, quem queira participar, possa se dirigir ao... Quer falar? Como eu falei anteriormente, já parabenizando a bela explanação do nosso palestrante e sobre o tema, também registrando a nossa comissão de saúde, representada pelo hoje o vereador Manuel Badic, presidente, mas dizer que o nosso vereador, presidente da casa, vereador Forte, ele tem um papel também e preocupado com essas questões e, de repente, vou ver se ele está na casa para vir até essa audiência pública. E também é o vereador Ademar Pozobon, que é presidente da Comissão de Políticas Públicas da Casa, registrar a presença. Pediria ao nosso secretário, que está junto a próximo ao cafezinho ali, que todas as pessoas que gostariam de fazer algum questionamento, alguma pergunta, que a metodologia é o seguinte: vai ser em torno de 3 minutos, um minuto para a pergunta e 2 minutos para a resposta. Em torno de 2 minutos também para a pergunta, às vezes tem um pequeno... E que e 2 o senhor continue muito bem conduzindo essa audiência pública. Então, assim, por favor, dirijam-se, já podem começar, as primeiras pessoas. Professora Neila, eu sei que a senhora, como sempre, por favor, professora Neila Richas, Universidade Federal Santa Maria. O nome, a instituição, por favor. E a quem você dirige a pergunta? Quantas vezes eu posso voltar? Uma só. Fazer?
Doutor Mauro, muito obrigado por estar aqui hoje e obrigado assim, pela elucidação de todo o caso. Eu acho que para todo mundo que está aqui foi, assim, foi muito bom ter e como você, né, conseguiu, nesses anos todos, pegar uma fraude que vem dos anos de 1800. Né? A gente sabe, dentro da universidade, porque nós pesquisamos dentro da universidade, tem algumas fraudes ainda que a metodologia dos laboratórios não são capazes ainda de pegar. Né? Depois a gente pode até conversar sobre isso, porque o que está acontecendo? Está sobrecarregando demais os laboratórios credenciados. E os laboratórios credenciados, eles estão preocupados com a composição do leite, né? Não tanto com a descoberta de novas fraudes. E há novas fraudes, sim. Né? Então, isso é bem importante. Só queria assim, ó, comentar, não vou perguntar, Carlos Flávio, porque depois eu vou falar demais, mas o caso da ureia, o problema da ureia dentro da indústria é que ela engana o equipamento. A ureia, ela é rica em nitrogênio. Então, quando a gente coloca no equipamento, ele dá um teor de proteína muito alto. O formol, só para assim, complementar a sua fala, o formol, ele não foi encontrado no leite UHT. Ele foi encontrado no leite cru e no leite pasteurizado. Uhum. Eu fiz, na época, várias análises dentro do laboratório do leite UHT, e como o formal ele tem a degradação em torno de 92 graus, não, em função do processo do UHT, não tinha no UHT. E todo mundo fugiu do UHT e foi para o leite pasteurizado. E no leite pasteurizado tinha muito formol. Muito formol não, né? Tem mais formol, a pessoa fica mais exposta ao formol no cabeleireiro do que ali com o leite, né? Mas esse foi um grande problema. Ah, o problema que é uma das componentes da mesa citou também, da lactose, né? As pessoas estão ficando intolerantes porque estão cada vez mais utilizando os produtos com baixo teor de lactose. Tem algumas etnias que, naturalmente, ele não tem, né, em função do não consumo do leite, não tem lactase no organismo. Mas as pessoas agora, com essa febre do uso de produtos com baixo teor de lactose, estão perdendo a enzima. Tem como recuperar? Tem como recuperar, mas é essa febre. E a quebra da lactose é para que o produto fique um pouco mais digerível. Só isso. É só isso. Não deixa a gente mais bonita, não faz nada de diferente. Tá? Não perguntei, mas eu pergunto depois. Tá? Obrigada. Obrigado, professor Neila. Por favor, está aberto, o microfone está à disposição. Doutor Mauro? Só um comentário, e gostaria de agradecer a sua palavra do nosso trabalho. Mas a gente está falando de um falta de padrão. Fraudes essas que nós não estamos sequer comentando, divulgando, para não ensinarmos, para evitar a propagação disso. Tem um produto que estão colocando no leite agora para aumentar em volume, que quando nós identificamos a situação, nós silenciamos. Prefiro pegar uma situação de fato e deixar me omitir a ensinar a todos os outros como fazer, porque além de ensinar, nós estamos dizendo o laboratório não identifica. Então nós estamos deixando passar. A gente sabe, nós já pegamos essa situação. O que acontece hoje? A indústria está se valendo muito de um processo chamado diluição. Pega um leite ruim, péssimo, identifica como ruim, de má qualidade, mas joga num silo que tem leite bom, dilui e faz um leite quase bom. Tanto que a Piracanjuba está insistindo, inclusive entrou com uma ação judicial lá em Chapecó, para que a fiscalização se ativesse a análise do produto acabado, e não do produto cru. Ora, o acabado já passou pela diluição. Então, eles podem trabalhar perfeitamente com 2/3 de leite bom e 1/3 de leite ruim, fraudado, de má qualidade. E aí me pergunto também, depois de entrar nesses anos aqui no âmbito do leite, pergunto, a lactose, a bandida da lactose levou tanta culpa durante tanto tempo, né? E a gente tomando tanto produto químico, será que era só ela a vilã?
Alguém falou aqui que deveria ser hediondo, acho que foi o nosso representante do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. Eu também considero assim, porque o tráfico de drogas é um crime hediondo. Mas o usuário vai atrás da droga sabendo que quer comprar porcaria. O consumidor vai no mercado comprar leite, não vai comprar porcaria. Então, eu considero também que isso deveria ser encarado de outra forma pelo legislador federal, em que houvesse um equilíbrio das sanções e um equilíbrio não só de apenamento, mas também de tratamento. Quem mais? Por favor. Esse é um tema extremamente, até mesmo excitante, vou usar essa palavra, isso traz uma realidade que mexe com todo o processo, toda a cadeia. Se alguém aqui da mesa tiver o interesse de fazer algum comentário, por favor, esteja à vontade. Os colegas veterinários que trabalham em inspeção, vereador Ademar Pozzobon. Então, se nesse momento as pessoas ainda não estão um tanto provocadas, né, eu vou passar a palavra ao doutor Osni para que ele faça uma determinada consideração. Você está com a palavra. Eu, quando me manifestei, falei sobre a nossa chefe da DDA, a doutora Ana, que não pôde estar aqui presente. Só não manifestei que meus colegas da fiscalização estão conosco aqui, que está o Eduardo, está o Daniel e a Ana Cláudia. Eu gostaria que o Daniel, então, como representando a Superintendência Federal da Agricultura do Rio Grande do Sul, fizesse uma manifestação. Sim, Daniel. Bueno, Daniel Mello, fiscal federal agropecuário. Cumprimento o colega Carlos e, em nome dele, toda a mesa. Só queria fazer dois, já que fomos provocados pelo nobre colega, sobre a distinção inspeção e fiscalização. Essa dicotomia semântica, acho que houve um engano, colega Carlos. A inspeção é fiscalização na sua essência da palavra. Se nós pegarmos a inspeção no sentido geral, separasse assim o fiscal, o veterinário, inspecionem a fiscalização do Estado. O Estado, para fiscalizar, precisa do agente. E o agente é o fiscal. E, às vezes, as pessoas confundem essa... faz inspeção. Não, mas a inspeção, sob o ponto de vista industrial, é a fiscalização primária, tanto que quem faz a inspeção são os fiscais, quer sejam nossos auditores fiscais, quer sejam os fiscais estaduais. E daí nos remete a outro problema, em cima dessa provocação, da discussão da terceirização. Se nós entrarmos lá, por que terceirização? Nós vamos entender, o professor, e a edilidade santamarense tem um pouco mais de noção disso. O Estado se compõe da sua área geográfica e da sua população, seu povo. E o responsável pelo povo é o Estado. E não é agora, isso aí demanda já, desde os primórdios de Arquimedes, vindo pela Idade Média, quando a família real aqui teve, já criaram o físico mora, porque a saúde da população é fundamental para se manter o povo, e se não tiver povo, não tem um dos pilares, não tem nação. Então, é a responsabilidade da União, do Estado, de forma geral. O Ministério Público Federal já se manifestou, inclusive, sobre esse tema, né? E a terceirização, dentro do tema de saúde pública, é uma coisa que eu não conheço no mundo inteiro. É verdade que alguns defensores da terceirização, da inspeção, dizem: os Estados Unidos têm as agências, não há o que se comparar. Eu estive no Canadá, nos Estados Unidos, fazendo treinamento de inspeção, não tem nada a ver com as nossas agências no sistema. Tanto que o Ministério, às vezes, implementa algumas técnicas, alguns equipamentos que não funcionam legalmente para nós. Então, a terceirização seria, assim, tirar do Estado e passar para uma empresa, uma agência. Mas se eu, enquanto auditor fiscal, às vezes tenho dificuldade de fazer um bom trabalho na planta, os colegas do Estado da mesma forma, eu imagino como ficaria alguém sem todo esse suporte constitucional por trás. Terceirização é uma coisa que ela é histórica. Se é os mais antigos, eu já sou mais velho que grande parte aqui, há um que se lembrar do projeto 20, do então super-ministro Delfim Neto,
porque esse que era o poderoso na época, vamos extinguir o Dipoá. Dipoá sempre foi uma palavra muito contestada pelas empresas, porque pouco alheio a ações políticas. Hoje até nem tanto, mas pelo menos ainda mantemos uma boa distância. Aquele projeto 20 visava o quê? Nos tirar a inspeção do Ministério da Agricultura e passar para a saúde. E esse tema é recorrente. A nossa ministra Cátia, quando entrou, disse que ia tirar o fiscal das fábricas. E nos dois casos existe um ponto pacífico. No Brasil só exporta, porque em cima dos SPS que dão o suporte para os acordos sanitários, que é o Sanitary and Phytosanitary Agreement, existe claramente, e os países exigem, nós também quando fizemos, a reciprocidade do sistema de inspeção. E não existe inspeção no mundo que não seja oficial. E eu fico preocupado no momento em que se levanta essa terceirização, porque o colega José Pedro colocou muito bem. A inspeção tem deficiência, como toda pessoa pode ter, como toda entidade tem, mas não estamos tratando do problema da inspeção. A inspeção deu origem ao buscar o brilhante trabalho que o Dr. Reibach tem feito. Nós estamos tratando do elemento que está fora da inspeção, que está à margem, que é o marginal, que é o fraudador. Quer dizer, daí se começa um processo de fraude, nós mostramos a fraude e o trabalho do Ministério Público Estadual é louvável, né? Ok, então vamos terceirizar. Não. Tem que terceirizar. Nós temos aqui, muito bem colocado, melhorar os nossos mecanismos. Então, a colocação nossa, até eu conversei isso com o Porto Alegre, com a Ana, inclusive, em cima das duas provocações, eu até me levo um pouco de surpresa em ser partido de corpo técnico, que as empresas querem. Não, tem que ter pressão periódica. Periódica não é a melhor coisa. Mas a periódica terceirizada é uma coisa muito complicada. Então, só a colocação na nossa superintendência é em cima dessa tua provocação, né? Que nós fatalmente não concordamos, eis que o Estado é, sim, responsável pela manutenção do seu povo e a saúde do povo é a função primordial do Estado e indelegável. De resto, se precisar alguma manifestação maior, também estamos à disposição, representando a nossa Superintendência Federal no Rio Grande do Sul. Obrigado. Agradecemos ao colega Daniel a sua manifestação. Mais alguém? Doutor Zé Pedro, gostaria de fazer algumas considerações a respeito de qual tem sido o desempenho do Conselho Regional da Medicina Veterinária, que tem, como qualquer conselho, como a ordem, que é a regulamentação do exercício profissional na defesa da sociedade. Por incrível que pareça, ainda existe muita confusão dos profissionais, confundir as figuras de conselho, de sindicato, de associações, de cooperativas. Com a palavra. Dentro desse contexto colocado pelo Dr. Mauro Huckenbach, de nós termos uma legislação, uma fiscalização e mecanismos de repressão que efetivamente controlem os problemas de fraude, né? A questão de legislação, especialmente a legislação penal, como o senhor bem enfatizou e exemplificou, ela precisa ser alterada e esse é um mecanismo que depende do legislador, digamos assim. Com relação à fiscalização, também nós temos que dar uma olhada na situação, porque, historicamente, o Brasil sempre privilegiou a inspeção higiênica, sanitária e tecnológica no nível da indústria. E relegou a um plano secundário a chamada inspeção de consumo, que é a ação das vigilâncias sanitárias, pegando o alimento irregular ou impróprio para o consumo no ponto de venda. Então, se nós olharmos e se nós dermos atenção tanto à fiscalização na indústria quanto à fiscalização no ponto de venda, eu tenho uma impressão que é mais eficiente nós controlarmos o produto no ponto de venda do que o produto na indústria. E, especificamente com relação à participação neste problema da fraude de médicos veterinários, eu só queria relatar a todos os presentes que o Conselho, na medida em que vai recebendo os relatórios do Ministério Público,
tem instaurado processos éticos, já foram instaurados 10 processos éticos profissionais. A pena aplicada a esses profissionais vai desde uma advertência confidencial até a cassação do exercício profissional, como é o caso que surgiu agora. E o Rio Grande do Sul é o único conselho regional do sistema CFMV que já cassou 2 profissionais. O segundo agora pelo envolvimento com a questão do leite. Então, nós temos que dar atenção a isso. E, aproveitando que o Dr. Mauro fez uma alusão a... O problema não é atual, ele é antigo. Eu me lembro que, nos anos 70, nos bancos da Faculdade Veterinária, tinha um professor de laticínios que contava uma história. Diz que a pior profissão do mundo é a profissão de produtor de leite, né? Porque não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado, não tem nada. Mas, num dos raros momentos de folga, 2 produtores de leite pegaram uma canoinha e foram pescar no Rio Guaíba, isso nos anos 60. Estavam ali pescando, aí um disse para o outro: compadre, já imaginou se este rio fosse de leite? Aí o outro olhou e disse para ele: Deus nos livre, aonde que a gente acha água para botar nesse mundo de leite? Então, é histórico a questão, mas nós temos que usar dos mecanismos. Por enquanto, era essa minha manifestação. Agradecemos. A palavra ainda está à disposição de quem assim o desejar. Caso não haja interesse, por favor, dirija-se até a mesa, se identifique, vincule a instituição ou não. Por favor, a palavra está com você. 2 minutos para a pergunta. Bom dia. E eu sou Juarez Felisberto, estou aqui como presidente do Conselho de Segurança Alimentar de Santa Maria, o CONSEA. Agradecemos também, em nome do CONSEA, a sua presença, os honrou, ao Dr. Carlos Flávio, pela iniciativa, e demais integrantes e proponentes dessa audiência pública, ao Dr. Maneco, sempre solícito, que também nos acolheu enquanto CONSEA e outras órgãos de Santa Maria, para uma audiência pública para a próxima segunda-feira, às 9 horas também aqui na Câmara, que nós aproveitamos para convidá-los, a todos e a todas, que vai tratar da política de... uma proposição de política em relação à produção de alimentos orgânicos, enfim, produção e consumo de alimentos orgânicos em Santa Maria. Bom, esse fato histórico acontecido com o leite, que nos reporta positivamente e negativamente em alguns estados, ou de algumas, em alguns mercados a gente tem essas notícias, assim, aqui não temos leite do Rio Grande do Sul, não há leite do Rio Grande do Sul. Então, mas esse contraponto do que significa esse avanço que hoje nós, como consumidores, estamos mais tranquilos. E achamos e entendemos que esse fato proposto e acontecido, essa da denúncia, da fiscalização, das proposições de novas leis, que concordamos e abonamos também essa questão como crime hediondo, porque afeta toda a população, sobretudo as crianças, nós também esperamos que esse seja um fato motivador, e aí vem uma pergunta, se o senhor vislumbra no processo que temos adiante em relação à saúde da população, como o doutor Daniel falou, a nossa também um pouco a impotência enquanto consumidores de fazer frente ao que estamos consumindo, e aqui mais especificamente a pergunta seria no sentido de também outros alimentos. Por exemplo, na questão das hortaliças, na questão do que nós consumimos enquanto produtos de origem animal e vegetal, dado o nível de agrotóxicos que estão sendo colocados no solo, na água, e que estamos todos sendo contaminados, então, quiçá, esperamos, e aí eu acho que
dessa importância tremenda que há esse fato em relação ao leite. E esperamos e perguntamos também, será possível que, em dado momento, a promotoria, os órgãos legisladores, os entes públicos da sociedade que nos representam estarão também propondo e agindo nessa área, porque hoje também as pesquisas, aqui temos pesquisadores, temos todos os agentes aqui também que estão relacionados também à cadeia do leite, mas que a gente há provas hoje em relação a essa questão dos agrotóxicos com a nossa saúde, a toxicidade no fígado, problemas de cânceres, etc. Então, hoje já não há dúvidas quanto a isso aí. E aí vem a pergunta, será que será possível também avançarmos em direção a essa questão? Obrigado. Indo direto ao cerne da pergunta, eu acredito sim. E tanto que continuo com esse propósito, eu e a minha equipe de trabalho, eu possuo 4 policiais, 2 assessoras, uma estagiária, nós somos em 7. Eu, os policiais, assessoras, uma equipe de 8. E eu adiciono ainda aqui a equipe do Dr. Alcindo, que é ele, 3 assessores e 2 policiais, mais 6. Então nós estamos em 13, praticamente atuando no combate à fraude do leite. As nossas 2 promotorias quase que estão com exclusividade para o enfrentamento das questões alimentares, das fraudes alimentares. Eu tenho uma classificação na especializada criminal para combate a organizações criminosas, corrupção. Eu fiz o ano passado e continuo ainda concluindo aquela operação de concursos públicos, de fraudes em concursos públicos municipais, mas estou concluindo. Tem tráfico de drogas, tráfico pesado de drogas, que eu estou deixando de lado para me dedicar a enfrentamento da questão da fraude no leite. Mas eu vejo como positivo é justamente situações como essa aqui de hoje, como esse encontro aqui de hoje, que serve para que nós possamos replicar essas ideias, para que nós possamos passar essa experiência e a necessidade de algumas alterações, de algumas modificações. Isso está acontecendo com uma profusão muito grande. Nós estamos conseguindo. Já houve uma legislação estadual editada e regulamentada. Existe um projeto de lei lá no Congresso Nacional para a alteração dos 2 dispositivos, o 272 e o 273. Claro, repito, há uma lerdeza brasileira nessa questão, mas as coisas estão modificando. A Lei de Compensado trouxe à tona isso e muitas coisas já estão acontecendo. Eu tenho certeza que muitos de vocês saem daqui como replicadores de muitas coisas que foram faladas aqui. Levam para os seus órgãos, para as suas instituições, para os seus pares, o que foi falado aqui. E isso vai sendo difundido. Então, esse exemplo de hoje aqui, dessa exposição, desse encontro, é prova de que nós temos que continuar. E vamos continuar avançando nesse desiderato. Então, se ninguém mais tem o interesse em fazer perguntas... Pois não, doutor Fernando. Só para aproveitar a deixa do doutor Mauro aqui, eu vou primeiro fazer justiça. A equipe nossa também ficou combalida com o evento de Porto Alegre, porque já estava pré-agendado, não deu. Então, o pessoal que trabalhou tecnicamente com leite, que está em contato sempre, teve que participar lá. Foi opção também, sobrou para mim. Meu papel na Secretaria não é exatamente trabalhar com a parte de tecnologia do leite, é fazer articulação para que a solução aconteça. No caso, uma delas que eu fiquei até feliz em participar foi da Lei 14.835, que é a nova legislação. Eu falei antes que é um ponto que é um pouquinho mais antigo do leite. Lembra que o leiteiro, antigamente, o transportador de leite, fazia parte da empresa. Era um funcionário da empresa. Lá por 95, mais ou menos, vou chutar, não me lembro mais onde é que é. Eu faz uns 20 anos que eu não fui mais em plataforma de leite. Começou a ser uma atividade de contratados. Uma pessoa contratada que coletava o leite e ganhava por litro recebido. E aí o Alexandre lembrou antes que a fralda ureia nada mais é que a antiga fralda urina, né? Que o cara colocava urina de vaca mesmo, porque a densidade é semelhante, enfim. Tudo isso começou a aumentar com essa lógica. E
virou um polo frágil nessa cadeia de recolhimento de leite. E com isso, com a Lei 14.85, que teve participação do Ministério Público, da Secretaria de Agricultura, Ministério, enfim, todos os envolvidos aí, se conseguiu passar esse transporte de leite como parte do processo industrial do leite. Vai resolver? Certamente vai ajudar a resolver, mas não vai resolver totalmente. Porque é desde... Eu vou corrigir a professora Lenda, vou tomar coragem aqui, não é desde 1800. É desde que alguém puxou a teta de uma vaca pela primeira vez. Não tem como fixar isso. E assim é com carne, com farinha de trigo, com, sei lá, qualquer produto que vocês imaginarem, aí tem quem pense numa fraude. A gente não vai terminar 100% com a fraude, a gente tem que tornar a fraude tão difícil de ser executada que o cara desista. A fraude não vire economicamente viável, é mais fácil seguir a lei, é isso que a gente está fazendo. E não entendam por isso retirar a lei para que ele faça qualquer coisa. Não, é dificultar os processos, enfim, e conseguir chegar num ponto em que ele veja que não é mais necessário. A gente trabalha com isso na minha área de origem, que é a aftosa, com contrabando, desde o começo, com descaminho de gado. A gente não vai acabar com o descaminho de gado, é complicado. Mas só que se ele for difícil eu pegar cada vez, de cada 10 vacas que ele passa, pegar uma e sacrificar ele, perder aquele animal, eu já estou começando a dificultar e ele vai começar a desistir. Uma hora dessa, e hoje no estado, aqui o único estado que multa por isso é o estado do Rio Grande do Sul, é uma multa de 147 mil por animal. Então, se ele ingressar com animal de outro país sem origem no estado e for comprovado, são 142, mais mil e pouco por animal que ele trouxer. Então, é uma forma de coibir. Diz, olha, pode até arriscar, eu posso não pegar, não pego nove, mas se eu pegar uma, o teu caso é esse. E de outro lado, também, só reforçar um pouquinho, que tem que ter uma parte de consciência consumidor muito importante. Eu hoje não vou fazer o que eu prometi para a doutora Caroline há mais tempo, de comprar aqueles salame 3x10 lá na Tabaí Canoas, para pesar quanto tem os 3 salames por 10. Porque da última vez a gente pesou, deu 1,2 kg. 1,2 kg de salame a 10 reais, até serragem deve ter, porque carne não é. A carne custa mais que isso, não é possível. Então, ou a gente não consegue ficar combatendo abigeato, combatendo fraude, se o consumidor, fila de placa de Porto Alegre, né, Tabaí Canoas, para comprar esse tipo de salame, não precisa de viatura discreta para fotografar, a gente pode fotografar hoje, é só passar ali e tirar uma foto. Então, deve ter 5, 6 carros lá na frente. O pessoal leva, o leitinho aquele de gaiota ainda existe. Né? Não tem como a gente fazer com que funcione a legislação se a poesia vence, nesse caso. Mas, ah, não, vou pegar o cara lá, é tradição lá do lugar ter desse jeito, vou dar um apoiozinho lá para ver se funciona. Não adianta, tem que ser, o consumidor também tem que comprar de onde ele possa confiar. E confiar hoje, não estou dizendo, não, isso não é proteger a grande indústria, porque tem milhares de microindústrias que trabalham nisso, é comprar um produto de origem conhecida, e que tenha um mínimo de garantia e que possa ter para quem reclamar depois. Bom, se não há quem mais na plateia deseja fazer pergunta, nós vamos dar encaminhamento aos finais, destinando um minuto para cada participante da mesa fazer as suas considerações, porque uma audiência pública ela tem um horário pré-determinado. Mas já gostaria, de forma antecedente, agradecer a todos os profissionais da TV Câmara, aos profissionais do gabinete do vereador Maneco. Né? Então, à medida que, começando novamente aqui pelo lado, com o setor mais bonito da mesa, né? É o lado feminino, naturalmente, e o mais inteligente, sem dúvida alguma. Né? Doutora Márcia, as suas considerações, um minuto, por favor. Representando a coordenadoria, então, agradeço, né, e achei de suma importância nosso encontro. Queria colocar só uma coisinha que eu não deixei. Nós, no Estado, na parte de alimentos, a gente tem um monitoramento de produto dispensado e registro. Então, o fiscal do município ele tem autonomia para coletar ou até, através do nosso pedido, amostra de produtos. Então, assim, ó, até vou tentar conversar com todo mundo do setor de alimentos, para a gente enfatizar esse trabalho, porque
hiper importante a gente poder coletar o alimento no mercado, pronto ao consumidor, mandar para análise no LACEN, que é o nosso laboratório que presta essa, infelizmente, que demora a dar análise por números que chegam lá, a, também denúncias, a gente enfatizar esse programa de monitoramento de produto dispensado e registro, até para a gente ter o controle e poder até investigar se caso esse produto não está de acordo. Agora, a última que a gente mandou, de erva mate, que a gente está fazendo, até foi bem satisfatória, nossas erva mate do Estado, algumas que chegaram na minha mão. Então, eu acho que isso é hiper importante e tem que ser feito até mais do que a gente faz. Obrigada pela presença e pela atenção. Em nome da OAB, eu agradeço o convite a participar. Parabenizo a ação do Ministério Público, porque, sem dúvida, o serviço de inteligência foi usado para trazer benefícios à sociedade. E faço votos de que continue desta forma. Obrigado. Também agradecer a explanação do Dr. Mauro, muito elucidativo. Eu acho que a gente, o senhor, conseguiu passar o quão grande é o problema. Né? Quando o senhor diz que tem duas promotorias que estão trabalhando quase exclusivamente nesse assunto, a gente pode ter a dimensão do que o senhor tem na mão. Né? Então, quanto isso... E quando a gente fala da dimensão de que em todos os pontos da produção, da cadeia produtiva, tem problema. Né? Quando o senhor fala de, dependendo da... Citou o N, todas as fases que passaram, e qual o problema teve do produtor ou do distribuidor. Então, assim, o trabalho certamente está sendo e vai ser árduo, para que a gente possa estar... O que a gente pode estar fazendo? Quando o senhor fala que os artigos estão sendo revistos, e aí a gente começa, e quando o senhor fala da KIS, eu pensei, bom, guardadas as proporções, eu acho que às vezes é necessário que haja algo mais grave, como foi deflagrado em 2013 a primeira operação. A partir disso, que às vezes, como foi dito, é histórico, a adulteração, mas às vezes é necessário algo assim para que as coisas possam começar a mudar, para que tenha essa visibilidade, infelizmente, negativa por um lado, mas como o colega falou, não é negativa, é sinal de que os órgãos fiscalizadores estão trabalhando e fazendo o seu papel. Que bom que isso apareceu. Né? Depois de tanto tempo, teve algo dessa dimensão que colocou isso. E fico feliz de escutar quando o senhor disse que o senhor já voltou a tomar leite, porque é uma, sem dúvida nenhuma, eu não sei quanto a vocês, mas é uma preocupação que a gente tem, pum, e agora a gente vai fazer o quê? A gente vai parar de tomar leite? É como foi dito, somos mamíferos, fomos acostumados a tomar leite desde que a gente nasce, e aí a gente vai parar, e a gente vai fazer o quê? E quais as alternativas que a gente vai ter? Sobretudo quem tem criança, como é o meu caso, tenho criança pequena, fazer o quê? Dar o quê? De que tipo de leite? Né? Então, assim, se a gente... E até colocar isso com a questão do valor. Hoje a gente tem produtos de diferentes valores no supermercado, que eu sempre digo, eu vejo uma segurança, posso estar errada, e aí gostaria que vocês pudessem me ajudar, esmola demais, o santo desconfia. Não há possibilidade de, na atualidade, o mesmo produto ter valor tão diferente por nada. E outra coisa que eu gostaria também, não sei se alguém pode me ajudar nesse sentido, são mais, e aí pode também ser ignorância minha, com relação ao leite em pó, se há uma segurança maior do que o leite, como foi falado, do HT, do pasteurizado, se a gente pode ter uma confiança maior no leite em pó, ou é em toda a cadeia, independente do que seja. Então, só agradecer realmente esse momento, eu acho que tenho a certeza de que foi de extrema valia e que a gente possa estar tendo outros momentos nesse sentido. Agradecer, sobretudo, ao Carlos Flávio e ao vereador Maneco por nos oportunizar esse espaço. Obrigada.
gostaria de mais uma vez parabenizar o Carlos Flávio, o professor Maneco Bajic, e agradecer o convite da participação nossa nesse evento e dizer também da nossa satisfação de encontrar o Dr. Rockenbach, que muito tem ajudado a respaldar a ação do Ministério da Agricultura. Gostaria também de dizer que a sua colocação foi importantíssima, aconteceu nesse instante, que das pessoas conhecerem os atores. Né? Agora, o senhor Juarez fez uns comentários que me atingiu diretamente, comigo, né? A questão de fiscalização de produtos de origem vegetal padronizados, não só esse, os orgânicos também, atividade do Ministério da Agricultura, professor. E hoje, a maior parte do meu tempo na fiscalização está sendo gasta exatamente na fiscalização de produtos, onde deu aquele termo, violação. Eu até hoje não consegui. Violação nos produtos de origem vegetal. Né? Nós temos violação. O que é uma violação? É a presença numa análise de agroquímico, de agrotóxico, ou defensivo, como alguns preferem. Né? E isso nós estamos encontrando no trigo, na farinha de trigo, no feijão, na maçã, no tomate. E estamos indo atrás buscando coibir essa utilização de produtos que são herbicidas e fungicidas basicamente e inseticidas também, né? Então veja que a nossa situação na área vegetal não é muito diferente da área animal, e a quem cabe isso aí por constitucionalmente ao Ministério da Agricultura, a nós. Então nós precisamos falar, o Juarez. Muito obrigado mais uma vez a todos. Até a próxima. Vou passar do extremo da mesa, o lado direito, até o centro, vereador Maneco. Aí o doutor Rockenbach faz as considerações finais e eu lhe devolvo o comando dessa mesa. Da minha parte, agradeço, como sempre, a acolhida desta casa, né, que cumpre o seu papel quando abre as portas, traz um público extremamente qualificado e traz aqui a oportunidade de conhecermos melhor o valor de organismos como o Ministério Público, e tem sido um diferencial na busca dos princípios éticos e morais tão desejosos pela sociedade brasileira. Doutor Zé Pedro, para cá, e eu me despeço agradecendo a qualificada presença de todos os senhores. Um minuto, por favor, para cada as considerações de cada um. Bom, eu só gostaria mais uma vez de registrar o agradecimento do Conselho pela iniciativa da Câmara dos Vereadores, da Comissão de Saúde, vereador Manuel Bajic, o colega Carlos Flávio, a presença do doutor Mauro e as suas explanações, e concluir dizendo que eu espero que esta audiência pública não se encerre em si mesma. Quer dizer, a partir do momento que nós dermos por encerrado aqui, parece que o problema foi resolvido. E ele não está resolvido. Quantas operações ainda nós vamos ter? Né? Durante quanto tempo ainda o doutor Mauro e a sua equipe vão dedicar praticamente a integridade do seu trabalho todo para esta operação do leite compensado? Enfatizar também aquilo que o Fernando falou, da questão do consumidor, que ele tem um papel fundamental, porque se o consumidor não adquirir ou desconfiar de um produto inidôneo, todo esse sistema de fraude tende a ruir. Também fazer aqui um apelo para que os meios de comunicação não se utilizem da operação leite compensado ou queijo compensado como uma mídia sensacionalista, mas que ela exerça o seu papel de orientar, de esclarecer, e não só fazer com isso uma notícia sensacionalista, que quando deixa de ser o fato, deixa de ser notícia, mas o fato ele continua a existir. E também para que todas as entidades envolvidas
a cadeia produtiva do leite, o poder legislativo, os órgãos de fiscalização sanitária, federal, estadual e municipais, exerçam a sua real e efetiva atribuição, que é de garantir a segurança dos alimentos como o bem mais precioso que nós podemos oferecer ao cidadão. Obrigado. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar ao vereador, médico, colega, professor Maneco, e ao Carlos Flávio, colega da Vigilância Sanitária, pela iniciativa e pela provocação que trouxe. Também ao promotor, né, que desempenha o seu já está mostrando, está desempenhando o seu papel com austeridade, que continue sempre assim. Parabéns pelo trabalho. E outra coisa que eu gostaria de deixar bem claro, que eu concordo com o colega aqui do Conselho, a inspeção, o serviço de inspeção é de fundamental importância, em qualquer lugar. Mas, com a soma da vigilância sanitária, ele se torna praticamente imbatível. Precisa, é importante que se fomente muito mais a vigilância sanitária. Coloque mais agentes na vigilância sanitária. E eu digo por quê. Quando a vigilância sanitária vai ao comércio, ela encontra o quê? Um cidadão estabelecido, com um ponto fixo, endereço fixo conhecido, alvará da localização, alvará sanitário, e ele fomenta, não só a sociedade, mas ele compra esses produtos de origem desconhecida para expor e comercializar para a comunidade. Se ele está fomentando isso, ele tem que ser punido severamente. Ou, se não pela Lei 8.137, deveria ser retirado o alvará de localização, a licença sanitária, porque só existe esse tipo de agravo porque existe quem fomenta isso. A sociedade como um todo precisa também evoluir e entender que a fiscalização não é contra o produtor pequeno lá, que foi recolhido o queijo ou a linguiça, enfim, a fiscalização existe para proteger a saúde pública e para garantir a segurança alimentar. Aí aconteceu há pouco tempo aí uma ação aqui no nosso município, com todo o nosso grupo de trabalho, e a gente, depois dessa ação, começou a perceber que grande parte da sociedade se manifesta: ah, mas pegaram do pequenininho, ah, pegaram desse. Não, gente, saúde pública e segurança alimentar envolve a sociedade como um todo. E se existe fiscalização, muito que bem, parabéns, que continue e que se intensifique. Se não for assim, a gente não vai sair do lugar comum. Obrigado. Minha manifestação foi recente, então vou ser mais curtinho. Só agradecer o convite, novamente, pela Secretaria de Cultura, colocar à disposição. O pessoal da Regional está aqui, representado aí pela equipe, a Juliana e o resto do pessoal. E claro, às vezes participam, não sei se dessa ação participam, mas geralmente está aberto a participar de várias ações, tanto na área urbana como rural, né, porque o que foi falado antes, a questão do produtor, a gente sempre tem que achar um ponto de inserção da fiscalização. E, de fato, a indústria ou o ponto de comércio são importantes nisso, é onde está centralizado esse tipo de coisa. E eu acho que quase que todos os meses, pelo menos, se não todas as semanas, eu tenho que rebater alguma notícia em Porto Alegre, alguma pedido de informação de câmaras e vereadores, inclusive, do interior, porque a equipe participou de uma apreensão de 1.600 quilos de carne. Participou de uma... dizendo, está botando alimento fora. Eu acho que o viés da população tem que começar a ser... E a discussão em audiência pública é importante para isso, para entender que quem botou o alimento fora foi quem ofereceu esse alimento dessa forma. Não a pessoa que estava lá, foi lá, colocou a criolina em cima, como é nosso padrão para desnaturar o material. Quem colocou fora não foi a fiscalização. Quem colocou fora foi quem colocou esse produto no mercado. Ele que botou uma matéria-prima nobre, que é importante e que talvez seja a coisa mais covarde que tem, fraudar esse tipo de produto,
colocou à disposição da população, ou ia colocar, pelo menos. E aí, quando sai no jornal, ou sai no Facebook, ou sai na gazeta local lá, a Secretaria de Agricultura pegou mais 1.600 quilos de carne para fazer churrasco. Isso tem que acabar. Esse é o ponto que tem que acabar. E a audiência pública serve para isso. Então, parabenizar os promotores aí, e que está à disposição para novas, quando quiser fazer novas audiências pertinentes aí sobre o assunto, e aos demais da mesa. Obrigado. Quero aqui agradecer essa oportunidade, tanto ao Carlos Flávio, também ao Manuel Badig, e a todos que estiveram presentes aqui nessa audiência pública. Esse momento é muito salutar quando se debate esses problemas, e temos que avançar em outros produtos também. Hoje estamos debatendo leite, talvez amanhã temos que debater a qualidade da água, a qualidade do ar, outros produtos que nós estamos ingerindo aí, que a gente acompanha a nível de Estado, tem diversos absurdos por aí. Então, e que nós possamos, neste momento, como sindicato e como presidente do Conselho de Desenvolvimento Rural, comprometer também a nossa área política para que nós possamos mudar as leis, que nós possamos formatar leis mais duras, mais severas. Agora conseguimos mudar com muita pressão a lei do abigeato, que é um problema seríssimo também, ali de 2 a 5 anos. Na minha visão, acho que o abigeato teria que ser no mínimo 10 anos. Então, é o momento, só com leis mais duras, mais rígidas, talvez nós consigamos inibir um pouco para que realmente nós possamos ter uma vida mais tranquila e mais digna nesse Rio Grande e nesse país. É uma insegurança total. Daqui a pouco nós vamos sair daqui, não se sabe o que poderá acontecer com um de nós. Então precisamos mais força, mais firmeza, e o povo vai ter que se levantar. O povo, a voz do povo é a voz de Deus. Aí quando a gente diz, o consumidor não tem força, o consumidor tem muita força. Se ele sabe a força que ele tem, ele pode parar qualquer indústria, qualquer país e qualquer estado. Obrigado a todos e a todas. Gostaria de, nesse encerramento, de fazer referência, primeiro, a que o Ministério Público é sensível a essa situação, a esse enfrentamento dos crimes alimentares, das fraudes alimentares, tanto que a administração atual do Ministério Público criou o GAECO Segurança Alimentar, que é o Grupo Especial de Combate a Organizações Criminosas que se dedicam a fraudes alimentares, e atribuiu a mim e ao Dr. Alcindo a coordenação desse grupo, e nós estamos já engajados nisso desde o final do ano passado. Nós já fizemos o projeto Segurança Alimentar no Veraneio, com a brilhante e decisiva parceria da Vigilância Sanitária do Estado, onde nós passamos os 2 meses no litoral, os 2 meses de janeiro e fevereiro, que são os meses de férias, de maior concentração de população no litoral, fiscalizando bares, restaurantes, lancherias, peixarias, açougues, enfim, fiscalizando os alimentos que estavam sendo colocados à disposição do consumidor. E o resultado desse programa foi de cerca de 58 toneladas de alimentos descartados, impróprios para consumo. Se nós considerarmos que os 2 meses são de 31 dias de janeiro e 28, 29 de fevereiro, são 60 dias, é uma tonelada por dia que nós tiramos de oferecimento, de oferta à população do litoral. Fizemos também, junto com as duas equipes, o GAECO Alimentar, aquela investigação do palmito, também no litoral. Fizemos a gota d'água, da água mineral, ali da região do Vale do Taquari. Essa semana eu solicitei à Vigilância Sanitária que colete todas as amostras, todas as águas minerais à disposição do consumidor em Porto Alegre. E já fizemos um contato com o LACEN para que analise todas as águas à disposição do consumidor. Nós vamos fazer o enfrentamento agora da água mineral, porque nós recebemos uma informação
preocupante de uma das analistas, uma das servidoras do LACEN, quando nós levamos a primeira amostra de água do campo para ser analisada naquela operação gota d'água, ela nos olhou e disse: vocês ainda tomam água mineral? Bebam água da torneira, que é muito melhor, muito mais saudável. Isso nos preocupou de tal forma que nos leva hoje a fazermos o levantamento da qualidade de todas as marcas à disposição. Com relação à participação, ao trabalho, à possibilidade legal de a fiscalização da saúde também identificar situações e mandar analisar, podemos incluir, se não já contemplada, no convênio esse de cooperação técnica, porque o LACEN está considerado no convênio. Então, poderemos também contar com a atribuição legal da Secretaria da Saúde e receber essas informações que são valiosíssimas. Por isso que eu repito, esses eventos são importantíssimos para que essas situações sejam identificadas, corrigidas, contempladas. Com relação ao leite em pó, se nós não temos uma matéria-prima boa, não temos um derivado bom. Então, nós estamos fazendo de tudo para que a matéria-prima leite cru seja bom e produza derivados bons. Agora eu volto aqui para aquela pirâmide imaginária que eu construí quando falei de investigarmos os produtores e decidimos, então, fixarmos na indústria, lá no ápice dessa pirâmide. Hoje, o que nós constatamos? Que a indústria está mais sensível a essa questão, a indústria está preocupada, a indústria se equipou de forma diferente, se aparelhou de forma mais apropriada, mais moderna, para identificar as fraudes, e está rejeitando. Tanto está rejeitando que observamos o seguinte fenômeno: as leite compensados diminuíram e começamos a fazer as queijo compensado, ou seja, os derivados. O leite cru já está sendo melhor recebido e rejeitado lá no ápice da pirâmide, mas está ficando no centro dessa pirâmide, nos pequenos laticínios, nas pequenas indústrias, porque esse leite fraudado, esse produto que foi mexido, ele não está sendo descartado nas lagoas de decantação, ele está indo, para alguma forma, ele está permeando e tentando vir para o consumidor. E nós estamos identificando isso e nos dedicando também ao combate dos derivados. É um fenômeno que foi identificado. Então, eu gostaria de, com essas palavras, fazer o encerramento e agradecendo as referências elogiosas que foram feitas a mim, as quais eu estendo à minha equipe de trabalho, à equipe do Dr. Alcindo, que nós estamos com esse engajamento, com essa vibração de trabalharmos e continuarmos no combate às fraudes aos alimentos. Muito obrigado a todos. Então, nós, como Câmara de Vereadores, eu gostaria de dividir esse momento que ainda está nas nossas galerias, o nosso vereador Ademar Possobon, que é presidente da Comissão de Políticas Públicas, e também em nome do nosso presidente da Casa, o vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, dizer que o papel do Parlamento é este, né? Provocar e tentar construir, assim como ocorre na Assembleia Legislativa, assim como ocorre a nível do Congresso Nacional. E que ficou bem claro aqui que um dos pedidos, socorro, é reformulação da lei, a penalidade. Que no momento em que isso ocorrer, temos absoluta certeza que toda a cadeia produtiva, ela fica comprometida, desde a sua origem até o consumidor. Eu gostaria também de aproveitar esse momento e dizer que esta gravação, porque nós estamos num período eleitoral, então ela não vai sair de imediato à imprensa, porque a justiça não o permite, mas nós vamos pedir cópias e vamos encaminhar a cada um dos segmentos que aqui estão, e tão logo o período eleitoral, ela irá ser apresentada ao público, aonde abrange a nossa TV Câmara, né? Também dizer que nós temos e tivemos no passado, e a minha origem é esta: eu, com 8 anos de idade, fui morar fora de casa, com 12 anos eu entregava leite de charrete, de carroça, na cidade, e que era lá nos anos 60, né, e que foi o sustento da família. Então, a gente tem que... leiteiro, né, e que muito me orgulho da minhas origens, né. E, casualmente, hoje, nós, Santa Maria, nós tivemos no passado, eu acho que é um momento de nós repensarmos,
uma usina dentro da nossa própria Universidade Federal de Santa Maria. Está aqui uma colega, o Felisberto, que também faz parte da nossa Universidade Federal de Santa Maria. Tivemos um debate, e aí aproveito o momento com o presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. A vigilância, a cidade como um todo está carente e tinha potencial. Até pouco estava o Santini aqui, eu acho que é um dos únicos produtores de leite hoje, né, na nossa cidade, e que eu acho que nós temos que retomar esse caminho. E eu tenho absoluta certeza que aquela matéria-prima produzida na nossa universidade era um leite que qualquer um dos senhores poderia consumir, porque sabíamos da sua origem, a técnica implementada e ao consumidor, onde tínhamos até um ponto de venda dentro da própria instituição. E eu acho que é o papel da universidade, e aí eu não me reporto como vereador, mas também como professor da instituição, onde eu falei no início, aqui estão meus discípulos, né? A minha área é microbiologia, então me preocupa muito, inclusive com antibióticos, resquícios de antibióticos nos alimentos, resistência e outros fatores mais, né? E aproveitar que no dia 29, próxima segunda-feira, nós, às 9 horas da manhã também, nós teremos um debate aqui nesta casa, da mesma forma, sobre segurança alimentar, e aí com abrangência maior. Também dizer que aprendi muito, e a gente sempre aprende, né? Resíduos do trigo, enfim, de outros alimentos que hoje nos preocupa, não só produtos de origem animal, mas também os produtos de origem vegetal. É, sabemos de vários trabalhos causando, e hoje nos preocupa muito, a grande quantidade de câncer, de lesões hepática, enfim, que vem ocorrendo na nossa sociedade, e a gente ainda está em estudo das suas origens. Então, também registraram o nosso professor Saul, da Inspeção de Carne da nossa universidade, entre outros, né, que está aqui desde o início e que é parceiro nesta construção. Dizer também, em especial, ao Dr. Mauro, pela bela explanação, pelo conhecimento e abrangência a todos nós. Eu acho que tivemos hoje uma manhã muito importante para cada um de nós. E ao Carlos Flávio, que todos já conheciam, sabem da sua experiência, do seu comprometimento, né, Carlos Flávio, e que muito bem conduziu, porque uma audiência pública ela não pode ultrapassar 2 horas, e nesse exato momento ainda teríamos 5 minutos, da hora que iniciamos. Então, volto então, a dizer a vocês que agradecer a todos, componentes da mesa, e dizer que a Câmara de Vereadores hoje está lisonjeada com a presença de vocês e com o ensinamento que, com certeza, cada um de nós sairá daqui transmitindo a todas as pessoas que encontramos. E, desta forma, desejar um bom dia e encerrar essa audiência pública. Obrigado.